você vai ver no ICL Notícias de hoje. Eu só quero justiça. Exclusivo. Ex-mulher de Arthur Lira confirma entregas e malotes com dinheiro vivo na casa dele. Eu mesma ajudava. Tire tanto pra fulano, bota um envelope tanto pra citrão, tira ali, passa ali. Juliane Lins também declara, Arthur Lira não tem escrúpulos. Ele é perigoso em todos os sentidos. E vem mais bomba aí. STF libera o advogado Rodrigo Tacla Duran para depoimento na Câmara sobre denúncias contra Sérgio Moro e Deltan Dallagnol. O ICL Notícias está no ar. Estou precisando de ajuda, estou precisando ser ouvida. Salve, salve! Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao ICL desta quarta-feira, 7 de junho de 2023. Programa importantíssimo que a gente vai repercutir demais essa entrevista. Vocês viram agora o finalzinho aí na nossa escalada da ex de Lira. É bomba, gente. Os depoimentos que ela traz e as falas, as revelações que ela fez ontem no N2 são importantíssimas. A gente vai falar sobre isso ao longo de todo o programa. Então seja bem-vindo você que nos acompanha também na rede TVT, no canal aberto, no 44.1, na região metropolitana de São Paulo. Você que acompanha a gente na Rádio Brasil Atual 98.8, seja muito bem-vindo ao nosso programa. E você também que nos acompanha na TV Quirimburê, no 10.3, na Grande Salvador. Importantíssimo o programa de hoje, né, William? Bom dia para você, muito forte, né? William, bom dia. Audiência histórica do nosso irmãozinho mais novo do ICL, segunda edição ontem, com uma entrevista bombástica com a ex-mulher, a ex-esposa do Arthur Lira. Ela falou várias coisas que a gente já sabia, que o Arthur Lira é um canalha, que o Arthur Lira passa o trator em cima de todo mundo, que o Arthur Lira tem envolvimento com esquemas criminosos, mas ela assistiu, ela foi testemunha ocular de tudo o que o Arthur Lira fez nas Alagoas nos últimos anos. A gente já sabe, a gente já falou sobre isso nos vários processos que o Lira responde, e acho que ela trouxe elementos importantes, inclusive, deve ser ouvida pela justiça, porque ela trouxe novos elementos, novas revelações sobre os hábitos criminosos de Arthur Lira. Então foi uma entrevista bombástica, muito importante ontem. Parabéns à equipe do ICL Notícias segunda edição e de todo o ICL por ter conseguido essa entrevista e ter conduzido muito bem essa conversa cheia de revelações pra gente. Deixa eu só fazer uma correção rapidinha. 98.9 Rádio Brasil Atual, tô ligada, hein, gente? Foi um numerinho, mas vamos lá, vamos embora que a gente tá junto, isso que importa. Edu, bom dia. Bom dia, Vivian. No 98.8 já dá pra ouvir chiado, aí depois dá só ajustada isso. Ali. Mandar um abraço pros meus queridos amigos e amigas ouvintes dessa rádio incrível. Já dei algumas entrevistas, agora na feira do MST. Enfim, então um abraço para todo mundo. Ontem, incrível, só para vocês terem ideia, o programa de ontem, a gente está falando de um programa de 2 horas de duração, o programa de ontem ele já tem cerca de 500.000 de visualizações, somando os canais, né, que transmitem o programa. Quase 500.000 de visualizações. Então, se era um problema ser ouvida para a Juliane e realmente é um problema, porque a gente sabe que a grande mídia ela é política, sim, né? Todos somos seres políticos, mas a grande mídia ela é um braço político, um braço econômico, né? Um braço doutrinador do sistema. A gente sabe que essa é a nossa luta aqui. Então, ela sempre com essa dificuldade de aparecer nos lugares com essa responsabilidade, com esse cuidado que a gente teve ontem. Então, talvez interesse de vez em quando para a grande mídia meter ali uma manchete sensacionalista para trazer clique, trazer audiência, e depois esquece. Larga ela, usa ela como se fosse óleo de máquina ali para ter audiência e depois esquece. Não. Aqui todo o cuidado de fazer direito, de dar o tempo. Demos quase 1 hora, 40 minutos ali de entrevista, um advogado sentado ao lado dela, nos propusemos a seguir acompanhando, a ir na casa dela, né? O Chico Pinheiro até falou, poxa, a gente pode ir na sua casa para ver esses documentos, para registrar esses documentos, e ela disse que, por sim, estaria à disposição. E então, eu acho que assim, esse trabalho cuidadoso que nunca foi feito, e sinceramente, nunca será feito. Nunca será feito. Essas grandes redes de televisão, para começar é o seguinte, essa turma é uma turma que vive da concessão.
que vive da propaganda ali paga com dinheiro público, boa parte, né? Tanto que o Bolsonaro ficava ali, né? Cacifando Record, cacifando Band, cacifando SBT, tirando grana da Globo, né? Aí o outro vem e põe grana na Globo, aí o outro vem e põe grana ali. Então é um balcão de negócios. A grande mídia é um balcão de negócios. E aqui a gente tem essa independência e pode fazer uma entrevista como a de ontem. Eu já queria aproveitar, né? A gente vai já desde agora trazer trechos da entrevista para você que não viu poder ver e para você que viu poder agora ver uma análise sobre o que foi falado ontem. Não só comigo, a gente vai trazer, né, especialistas, advogados, enfim, pessoas aqui, o nosso grupo de analistas todos que vocês estão acostumados a receber na casa de vocês todos os dias e acho que vai ser um programa muitíssimo importante, mas merece, né, a entrevista de ontem merece um like e merece se inscrever no canal. Quem não se inscreveu no canal, poxa, ontem demos um bom motivo para vocês se inscreverem no canal. E aviso, tem bombas no forno do ICL, tá? Mais de uma. Se ontem teve uma, teremos algumas, né? Nos próximos dias, semanas aí. E coisa, assim, muito grave, coisa, enfim, super importante em termos de revelação e que será feito com a mesma responsabilidade do que a gente fez ontem. Para falar, assim, antes, não é um resumo do negócio de ontem, alguns pontos importantes que eu separei aqui para apontar, né, a qualidade e a riqueza de conteúdo da entrevista de ontem. Eu separei aqui três pequenos trechos, cada um com um motivo diferente, tá? E a gente vai falar ao longo do programa deles. Então, eu vou trazer agora o primeiro trecho, o primeiro pequeno trecho, quando ela fala do dinheiro. William, Vivian, meus amigos e minhas amigas, vocês têm acompanhado que todas essas operações da Polícia Federal e etc. envolvem dinheiro vivo. A gente tem repetido aqui no programa. O que é comum, a gente até falou com a Juliana Dalpiva, né, quando ela teve a primeira participação aqui, ela que é a nossa colunista agora, a gente falou, caramba, impressionante, é sempre de grana, cash, dinheiro vivo, bufunfa, né, e mala, e esquema de avião. Aí a gente vê, o Bolsonaro comprou 51 imóveis usando dinheiro vivo. O cofre do outro tinha 4 milhões e 400. Saiu hoje. O cara, dono do cofre, que tinha 4 milhões e 400, o policial ganhava 10 mil reais por mês. Vai ganhar 10 mil reais por mês e juntar 4 milhões e 400 e tentar explicar depois. Mais fácil construir um foguete e botar em Marte do que explicar um negócio desse. Aí é dinheiro que circulava ali em rachadinha dos filhos do Bolsonaro, que o Ministério Público do Rio... É sempre dinheiro. E a gente explicou por que é. Não tem origem, você tem que, enfim, usar ele também para coisas que não podem ficar registradas. Então, é a economia que rola nos bastidores, o dinheiro frio, que é o que alimenta isso tudo. E ontem a gente perguntou para ela, você viu dinheiro? E viu dinheiro assim... Era pouquinha coisa, era de vez em quando, né? Era ali uma coisa que cabia no bolso. A gente perguntou para ela e vamos ver o que a Juliane Lins, ex-mulher do Arthur Lira, casada durante 10 anos, não é um casinho, casada durante 10 anos. Tem dois filhos juntos. Vamos ouvir o que ela disse, vamos lá. A senhora viu dentro de casa ou em algum outro lugar, um monte de dinheiro vivo, dinheiro. Dólar ou real? Dólar ou real? Vi real. Quanto mais ou menos que a senhora chegou a ver, o máximo? Eu não lembro, porque... Sabe aqueles malotes do banco? Sei. Chegavam lá, os malotes de banco, e abria, e eu mesma ajudava. Tire tanto para fulano, bota o envelope tanto para esse canto, tira ali, passa ali. Para quem? Chegava na sua casa?
Chegava na sua casa? Outra coisa, ele, não era ele que chegava com os malotes. Era sempre alguém que trazia. Com as malotes, com as malas, aquelas bolsas de viagem. Era, não era ele que chegava com aquela malinha lá. Mas esse dinheiro era entregue na casa da senhora? Sim. Na casa de vocês. E ele ia para quem? Para gente, a gente da política local ou ele ia para Brasília, para outras pessoas? Não, porque quando eu estava com ele ainda era deputado estadual. Você vê a calma dela, ela não tem que pensar na resposta. Uhum. Por que ela não tem que pensar na resposta? Irmão, ela diz o seguinte, eu ajudava, uhum. Eu contava, eu separava. Não sei se você percebeu, porque aqui tem o seguinte, eu via malotes de dinheiro. As pessoas podem falar, não, uma malote não é tão grande. Mala de viagem. Uhum. Ela fala aqui malote e mala de viagem, irmão. Você que está assistindo a gente, mala de viagem cheia de grana, de dinheiro, tem alguma chance disso não ser dinheiro de corrupção? Estou te perguntando. Tem alguma chance disso não ser assim um esquema gigantesco? Porque chegava o tempo inteiro. Chegava na casa do Arthur Lira. Esse pedaço, ela fala, e esse é pequenininho, né? Mala de viagem. Mas mala de viagem, irmão, é bomba. É bomba, porque dinheiro para encher uma mala de viagem é muita grana. E não chegou uma vez, não. Chegava com frequência. Ela falou malas, né, inclusive? É. No plural, não é uma falou malinha. No plural? Ela falou malas. Malas. Né? Malas de viagem. Malas de viagem. Ela falou outra coisa também, Edu, de dinheiros que chegavam e que eram separados para compra de imóveis em nome de laranjas. Esses exatamente o que tem você até falou, um jogo, vocês vão ver. Ontem tem um jogo que ela fala de um imóvel que ficava passando do Lira para o Collor, do Collor para o Lira. Ela revelou tudo ontem para a gente. Ela revelou tudo. Ainda nessa parte do dinheiro que ela falou, né, você vê o seguinte, e a gente perguntou isso depois, isso foi assim, uma parte da entrevista, outra parte importantíssima. Não vou mostrar o vídeo agora, mas tá, a gente vai mostrar. A gente perguntou se tinham operadores. Ela falou que tinham. Tinha todo um esquema montado de quem trazia o dinheiro, que não era ele. Ela ajudava a contar. Tinha os envelopes para distribuir. E a galera que ia lá pagar ou que ia direto receber. Tinha todo um esquema. E ela falou assim, olha, os operadores, eu não posso dizer, porque, mas eu sei. E ela fez questão para não parecer que eu não sei. Eu sei porque, ó, tinha construtor, tinha corretor de imóvel, tinha... Ela falou, deu as profissões, mostrou ali o seguinte, eu sei quem são, eu sei quem são, eu vi, eu contei. Então, aqui, e falou do medo que ela tinha, esse a gente já vai mostrar aqui na abertura, do medo que ela tem de falar demais, sabe? De falar demais. Agora eu queria destacar uma coisa que foi muito importante da entrevista de ontem. Muitíssimo importante, Vivian e William. A segurança, a serenidade e a calma da Juliene. Porque é aquela primeira reação de um monte de gente que tenta defender ali o Lira. Que a gente vive numa realidade maluca, né? Ou seja, o cara que odeia o Lula, ele imediatamente passa a defender o Lira. Então o cara já vê essa notícia aqui, os petistas, meu irmão, quem falou em PT até agora? A gente está falando de um cara, Arthur Lira, que você antigamente odiava também. Você antigamente odiava, ou você tem dúvida, ou você acha que, você que foi falando, Deus, pátria, família, tu acha que Arthur Lira é algum dos três? Tu acha que Arthur Lira é o tal cara que vai acabar com a corrupção que tu diz que tem nos partidos de esquerda? Então fica comigo até você, irmão. Mas e o PT? E o PT que pergunta depois, vai para outro canal fazer. Fica comigo no negócio que te interessa também. Fica comigo no negócio que te interessa também. Vamos falar de Arthur Lira. De Arthur Lira, de Centrão. De Centrão. Temos que falar. Quando perguntam para ela se ela conhecia o Luciano Cavalcante
E o Canuto, né? Como é que é como é que é o nome da empresa lá? Falhou. É a Megalic do Edmundo Catunda. Catunda, né? Uhum. Catunda. Canuto é o repórter da Globo, né? Não tinha o repórter da Globo? Sim. Catunda. Perdão, meu irmão, fazer essa conta. Enfim. Bom que eu lembrei de você. É você que veio à minha cabeça. Graças a Deus, não é o traste que vem na minha cabeça. Mas a gente perguntou ontem, né? Se ela conhecia esses que são os dois personagens que estão agora na moda, que são os que estão sendo investigados por causa desse esquema dos kits de robótica, ou como foi batizado aqui no ICL ontem pela nossa audiência, robótica, né? Vamos ouvir o que ela respondeu. Saber se ela conhecia o Luciano Cavalcante, esse assessor do Arthur Lira, que está envolvido agora nesse esquema aí de dinheiro. Sim, ele foi afastado da liderança do PP por conta desse escândalo. Exato. Né? A senhora conhecia, tinha relacionamento de trabalho junto com ele? Eu conheço o Luciano, sim, mas eu conheço muito pouco, não de convivência, porque eu não estava mais casada com o Arthur quando ele começou a trabalhar com o Arthur. Mas com dinheiro mas junto? Mas eu sei da proximidade, ele ia sempre buscar meus filhos, ele tinha um relacionamento bom com os meus filhos. Enfim, eu conheço dessa forma. Eu não tinha proximidade. E o Catunda? Catunda. E o Catunda? O Catunda, dono da Megalink. O Catunda eu conheço também, conheço a família, conheço a ex-mulher dele. A atual eu não conheço, não sei quem é a pessoa. Mas o Catunda eu conheço, sim. Você sabe por que esse trecho foi um dos trechos que mais me chamou a atenção na entrevista de ontem? Porque aí você vê uma Juliene absolutamente serena e responsável. Volto a dizer, ela está do lado de um advogado e nessa resposta, se ela estivesse ali simplesmente para ganhar holofote, etc., era hora de vir falar, não, conheço, eles estavam sempre juntos, eu acompanhava, porque são os personagens da moda. É quem está hoje, você entra na Folha, está lá, primeira manchete, ah, não sei o quê, o kit robótica, descobriram isso, aquilo, é o que está na moda. Aí ela chega aqui e fala o seguinte, não, olha só, sei quem é, conheci a ex-esposa, não sei quem é a esposa agora, há 10 anos atrás eu não tinha tanta proximidade, mas ele ia lá nos meus filhos. Então você vê que isso para mim foi uma das coisas mais importantes da entrevista de ontem. Porque isso dá credibilidade para o resto inteiro. Quando alguém senta na tua frente e você começa a fazer pergunta e no meio das respostas vem uma putz, não sei. Não sei, né? Não conheço o tema, não conheço a pessoa, não conheço do assunto, você me perdoe, mas isso eu não sei responder. Isso dá credibilidade para o resto todo. Você quer pegar uma entrevista, uma fala, uma aula de alguém que está te enrolando? É só o cara querer te passar a impressão de que ele sabe tudo. O cara está te enrolando. Ninguém sabe tudo. Ninguém sabe tudo. Então, aqui ela falou, poxa, e até importante isso, conheço, relação íntima, relação próxima com Lira, ou seja, confirmo o que está saindo nas matérias todas da grande mídia, né? Mas não tenho detalhe para dar para vocês. Em outras palavras, todos os outros detalhes que eu estou dando para vocês, pode confiar. Os detalhes que eu estou dando, vocês podem confiar. Porque o que eu não sei, poxa, eu serenamente, aqui responsavelmente, vou dizer que não sei. E aí vem um pedaço assustador, né? Enfim, tem vários outros trechos que a gente vai trazer hoje. A gente separou mais de 15 trechos, não sei se vai dar tempo de colocar tudo, porque a gente tem várias outras notícias para dar também, mas a gente vai, ao longo do programa, cobrir vários trechos com especialistas falando ó, isso aqui é mega preocupante, isso aqui... A gente vai trazer a turma técnica para falar de cada um dos assuntos, mas a gente vai falar agora dessa parte da agressividade, do perigo que era Arthur Lira e que é ainda Arthur Lira. Para fazer uma reportagem como essa que a gente fez ontem, ela precisa ter muita coragem, mas eu vou te dizer, Vivian, nós precisamos ter muita coragem. Você acha que a gente não piscou na prateleira de inimigos do Arthur Lira já? A gente já está naquela prateleira de inimigos do Arthur Lira há algumas semanas. Como eu sei que a gente está na prateleira
do Juscelino Filho. Eu sei que a gente está na prateleira de uma, do ministro das Minas e Energia. A gente está na prateleira da turminha do Centrão. Só que a gente está aqui, a gente está ousando enfrentar no ICL, trazendo à tona os fatos que a grande mídia não traz, fatos contra uma pessoa que é capaz disso. Vamos ouvir aqui. A pergunta não é fácil, mas eu preciso fazê-la. Se a senhora já foi ameaçada, agredida pelo Arthur Lira, no caso de resposta positiva, o que aconteceu? E com base no que a senhora acaba de dizer, que quem não rezar a cartilha segundo aquilo que ele manda, existem consequências, eu gostaria de perguntar se a senhora acredita que o Arthur Lira seria capaz de mandar matar alguém. Ele não... Eu não sei a minha pessoa, porque ele me ameaçou, inclusive disse que onde não há corpo, não há crime. E ele tenta me silenciar de várias formas, é por isso que eu tenho essa necessidade de estar sempre me deslocando de um local para outro que seja seguro. Eu não fico mais em Maceió, porque eu não posso caminhar na praia, porque eu tenho medo, não é ele chegar e pegar, tá entendendo? É, mandar, tipo assim, ah, vai ser um assalto, ah, foi um assalto, ah, foi uma batida de trânsito, o cara disse, como hoje a gente vê diariamente nos jornais. Desceu e discutiu, e ela, eu não tenho nada a ver com isso. Entenda. Eu corro um risco iminente de vida, sim, eu sei muita coisa, eu sei o que eu sei, e ele sabe que eu sei. Entendeu? A agressão existiu, sim. Eu fui obrigada, coagida, a dizer que não tinha ocorrido. E é uma coisa que realmente me machuca muito, assim, mas vai haver depois vocês... É muito difícil, me desculpe, mas é muito difícil falar sobre aquela noite, porque existe o Juliene antes daquela noite e o Juliene após aquela noite. Fui agredida, sim, fui obrigada a mudar o meu testemunho, fui descredibilizada por isso, fui desacreditada por isso. E hoje eu estou resgatando o meu nome, a minha dignidade, que ele queria me tirar. Ele não vai me tirar. Ele não vai tirar minha dignidade, nem o meu nome. Porque, como ele disse, que o prazer dele ia ser me ver morando embaixo de uma ponte, que era o que eu merecia. Edu, deixa eu trazer uma informação sobre isso. Para quem não acompanhou, a Juliene foi agredida em 2006, segundo ela, fez exame de corpo de delito, fez a denúncia contra o Lira, e depois disso ela foi obrigada, como ela mesma diz, a mudar seu depoimento. O Lira foi absolvido em 2015 nesse processo, mas ela teve, como ela mesma disse, ela mudou o depoimento. Em entrevista no ano passado, ela já tinha dito isso, que tinha sido obrigada a mudar o depoimento, mas um depoimento forte como esse é muito difícil a gente assistir. Ela contando o porquê ela teve que mudar o depoimento depois de ser agredida. Eu acho que antes de qualquer comentário sobre essa fala, assim, a nossa solidariedade à Juliene e a todas, né, as pessoas, as mulheres principalmente, mas a todas as pessoas que são vítimas de uma violência brutal e não podem denunciar. Vivian, a frase do Arthur Lira para ela, segundo ela, a frase do Arthur Lira é o seguinte: onde não há corpo, não há crime. Meu irmão, vou repetir para vocês. Aqui, ó. Olha o que o Arthur Lira falou. Onde não há corpo, não há crime. A Juliene diz o seguinte: eu tenho medo de morrer. E dá até uma dica dos métodos que são utilizados, porque ela diz, não é direto ali, é no acidente. De onde que ela está tirando essas ideias? Né? É de um acidente que pode ser simulado ali, é de um assalto que pode ser simulado. Irmão, isso é estratégia. Isso é estratégia de máfia. Isso é estratégia de milícia. Isso é estratégia, assim, das piores organizações criminosas. É só você assiste televisão, vê alguma coisa, já assistiu algum filme em algum canal. É assim. É assim, ela fica, tem um pedaço, o único pedaço da entrevista, talvez, que ela deu uma pausa, ela dá uma respirada e fala, é muito difícil falar, eu não posso ficar no mesmo lugar, eu fico pulando de um lugar para o outro,
e eu tenho medo de ser morta. E a pergunta foi essa: você tem medo de morrer? Uma pergunta forte para fazer, mas uma pergunta necessária até para ela, até para ela, muito necessária, porque senão fica aquela história de ah, eu tenho medo da agressividade dele. Aí fica parecendo que a agressividade é fazer um tweet agressivo, dele chegar, ligar e gritar comigo. Então a pergunta é direta, no alvo ali, certeira. Você tem medo dele te matar? A gente tem até esse trecho também, Edu. Vamos outro ver. Trecho Vamos que ver. Ela fala isso. Vamos lá. A pergunta não é fácil, mas... essa foi a que a gente ouviu agora. Fazê-la. Se a senhora já foi ameaçada... Essa foi a que eu acho que... Pelo... Eles cantam... Vamos seguir, então. Segue, vamos seguir. É a mesma, pessoal? O que aconteceu, e com base no que a senhora acaba de dizer, que quem não rezar a cartilha segundo aquilo que ele manda, existem consequências, eu gostaria de perguntar se a senhora acredita que o Arthur Lira seria capaz de mandar matar alguém. Essa é a mesma, é a mesma, Edu. É a mesma pergunta. Mas ela depois, por isso que a Vivian traz aqui, ela depois, ela fala, não sei se é depois ou antes, mas ela fala do mesmo tema e dessa coação que o Arthur Lira faz. E um dos pedaços, esse eu acho que a gente vai trazer mais tarde também aqui, é que ela fala o seguinte... E, gente, é tudo armado para ele não aparecer. Em tudo. Em tudo que o Arthur Lira faz é armado para ele não aparecer. Ele tem um monte de gente para segurar o rojão. Não lembro qual a expressão que ela usa. Mas ele tem um monte de gente meio que para assumir a culpa, para não chegar até ele. Ele tem várias camadas, que é como, enfim, pessoas que agem à margem da lei, essas pessoas procedem. Elas criam camadas para nunca chegar lá. Então, agora, quando a gente está vendo... Ah, de repente, chegou no motorista. E do motorista, que é o Wanderson lá, chegou no Luciano. Ah, do Luciano, aí tem que chegar no PP. Do PP... Então, você vai botando camadas. E ela explicou isso ontem. E falou com todas as letras que tudo é proposital, tudo é armado para não chegar até ele. Disse também ontem, e aqui eu já vou finalizando a nossa abertura, disse também ontem, né, que tem um monte de prova. Isso. Que tem um monte de registro. Vários, inclusive, que já foram entregues para a justiça. E ela fala, ninguém pede para me ouvir, a mídia não pede para ouvir, a justiça não pede para me ouvir, e eu aqui com medo de morrer. Ela, com medo de morrer, ela fez um apelo ao Ministério das Mulheres para ter proteção. Ela fez um apelo ao Ministério das Mulheres para ter proteção para a vida dela. Na época do governo Bolsonaro, né, e não foi ouvida pela Damares, não, e fez ontem também. Fez ontem também, mas ela fez conta também. Que ela, fez, termina falando, eu estou fazendo um apelo aqui para vocês. Eu temo pela minha vida, eu estou precisando de ajuda. Então, assim, a gente não vai... soltou a entrevista, pronto. Usamos a Juliene, pegamos, batemos recorde ontem de audiência, vamos para a próxima. Não, porque aqui não é assim. Se a gente diz que a gente tem essa preocupação não só de ser progressista, mas de ser humanista, porque ela pode, e talvez nem seja, não ser progressista, não ser de esquerda e etc. Mas, Vivian, quem... escolhe ser humanista e não somente progressista, não pode lidar com um caso brutal como esse, de uma pessoa violentada, de uma pessoa difamada, de uma pessoa que teve a vida destruída, de uma pessoa ameaçada de morte, porque essa frase é uma ameaça de morte, onde não tem corpo, não tem crime. A gente não pode deixar isso para trás, deixar isso quieto. Vamos para a próxima. Qual a próxima bomba? Vamos atrás de audiência a qualquer custo. Não, a gente tem que fazer direito, com responsabilidade e com humanidade. Ela disse, ele é uma pessoa vingativa, ele é uma pessoa ruim, ele sai do sério, ele não tem escrúpulos para nada, ele usa os recursos que tem, ele é perigoso. Todas essas falas são falas que ela trouxe para a gente ontem, estou abrindo aspas aqui, foi muito no sério. No meu dicionário isso aparece como psicopata, como sociopata, pessoa que não tem limite... Pessoa que não tem limite, não tem escrúpulo, que isso no meu dicionário,
Isso aparece como características de sociopatia, de psicopatia. E eu acho que tem muita gente assim, porque o sistema é feito para quem não tem, quem é frio, quem está disposto a fazer qualquer coisa, quem não respeita nenhum limite. O sistema é feito para essas pessoas prosperarem. Prosperarem nos bancos, prosperarem nas empresas e prosperarem na política. O sistema é feito para quem tem essas características de psicopatia, de sociopatia. Existe até estudo fora do Brasil feito isso, e eu já li os estudos. Mas o sistema é feito para essas pessoas prosperarem. Essa frase dela é uma frase que está falando de uma pessoa que, se te tapassem o olho, não te dissessem quem é, você fala, oh, não sei quem é, mas isso aqui é um psicopata. Isso aqui é um sociopata. E as relações domésticas já são um grande problema no Brasil, com agressão à mulher, ameaça à mulher. A violência doméstica é um problema muito sério. No Brasil, a gente adiciona a camada de que a gente está falando de uma das pessoas mais poderosas do país, que é o Arthur Lira. Poderoso no país, em especial poderoso nas Alagoas. Então, a gente espera que realmente a Juliane tenha essa proteção que ela precisa, porque ela realmente corre risco de vida e risco à sua integridade. Essa entrevista foi muito importante para dar força e dar voz a essa mulher que está sendo ameaçada há muito tempo. A gente espera que ela tenha a proteção das autoridades, como todas as mulheres que sofrem violência doméstica, que sofrem ameaça e que estão correndo risco. E a gente quer ouvir a nossa audiência também, então a gente convida vocês a participarem junto com a gente. A gente quer saber o que vocês acharam da entrevista, o que vocês gostariam de pontuar. Deixa eu lembrar vocês que a gente vai receber hoje, que a gente vai conversar com a Heloísa Vilela, que foi a responsável por organizar essa entrevista. Inclusive, a Helo vai contar para a gente os bastidores, como é que foi essa negociação e a conversa, vai trazer mais detalhes para a gente. A gente recebe também o doutor Bruno aqui hoje, que vai falar de todo, o doutor Bruno Salles, de todo o aspecto jurídico, porque ela faz acusações muito sérias. Ela fala que ela não foi ouvida pelo Judiciário de Alagoas e que ela tem esses documentos. Então, se vocês quiserem participar junto com a gente, enfim, fazer perguntas e mandar o seu comentário, o telefone está aí na tela para vocês. Então, é o 11-941-72-8439. A gente aguarda, então, aqui os vídeos de vocês. Vamos chamar já o Guilherme Amado para a gente seguir conversando sobre essa entrevista seríssima e muito forte e grave, né, Guilherme, da ex de Lira. E a gente tem, Guilherme, deixa eu dar um bom dia para você, mas eu queria já te chamar para a gente conversar com mais um trecho da entrevista dela que eu gostaria de repercutir contigo. Vamos ouvir primeiro esse primeiro trecho e aí a gente volta contigo já já, Guilherme. Vista num post que Lira é um homem perigoso. É perigoso o quê? Na relação pessoal, ele já agrediu a senhora, segundo a senhora disse. Ou ele é perigoso como? Para o país, para as pessoas, para as instituições, o que a senhora tem que a faz dizer que ele é perigoso? Ele é perigoso em todos os sentidos. Ele não tem limites para perseguir quem vai de encontro, quem vai contra, na verdade, ao que ele quer. Ele não mede esforços. Isso é a pura verdade. Ele usa os meios que ele tem e de que ele pode para perseguir, para agredir, para atingir. Ele não tem escrúpulos para nada. Ele é uma pessoa e ele realmente é do ser dele. Ele é uma pessoa vingativa, ele é uma pessoa ruim e ele não pode ser constrangido, porque ele sai do sério. Guilherme, é muito grave isso que ela traz. É óbvio que a gente já tinha indícios disso, mas agora a gente está ouvindo na voz de uma pessoa que conviveu com Arthur Lira diariamente durante 10 anos, que é mãe de 2 filhos dele. Obviamente, quando a gente tem filho com uma pessoa, a gente mantém uma relação, então ela conhece muito intimamente. Então, quando ela diz que ele é perigoso e vingativo, ela tem subsídios para falar, para trazer esses dois, para falar dessa acusação, né? É verdade, Vivi. Bom dia para você, bom dia, Deluca, Edu, todos que nos assistem. O que me impressiona nas palavras da Juliene é a coragem, né, dela fazer isso. Porque se na época que ela se separou do Lira já foi um ato corajoso denunciar e fazer isso naquele momento, hoje ela está lidando com uma pessoa muito mais poderosa. O Arthur Lira hoje é um dos homens mais poderosos do país. Está, sem dúvida, ali numa lista de 5, ele está ali sem menor dúvida. E ela descreve uma personalidade, isso que ela acabou de falar,
que somada a esse tamanho de poder, era para ela ter muito medo. E ela é muito destemida, muito, muito corajosa de fazer essas denúncias. Mas, de certa maneira, eu acho que também essa exposição dela a protege. Com certeza, isso aí, com certeza. Fica claro que ela, se alguma coisa acontecesse com ela, a primeira porta que teria que se bater seria do Lira para se investigar, para se perguntar, enfim. Agora, uma personalidade que também, que, trazendo para a política, a gente consegue entender um pouco o que está se passando. Né? Quando ela fala na falta de limite, quando ela fala no fazer tudo para conseguir seus objetivos. A gente viu na semana passada o Lira quase colocar o governo na lona, muito perto disso, apenas para passar o seu recado, né? Para dizer quais eram as regras do jogo, para dizer quem manda, para dizer quem tinha o controle do plenário, numa falta de responsabilidade com o país enorme, numa falta de preocupação com o que, de fato, as políticas públicas têm que entregar e visando só os interesses dele. A Juliene descreve, se a gente não soubesse da vida pregressa, tudo que ela passou, tudo que eles passaram, todo o drama pessoal deles, né, dela com ele, só se ela estivesse se referindo ao Lira, ao modo do Lira de fazer política, essa descrição dessa personalidade já cairia como uma luva. Ela fez até um alerta ao governo Lula e ela disse que ele vem de um governo onde ele tinha carta branca, o governo Bolsonaro, para fazer o que queria e que tem sede de poder e que ele quer ser presidente. E ela faz esse alerta e lembra que ele tinha essa carta branca, então ele está acostumado a esse poder e é o que ele quer fazer agora também. A gente entende o tamanho do orçamento secreto, né? A gente vê esse projeto do governo Bolsonaro. É um projeto enorme. Olha o que eu vou falar, que talvez fique confuso. Mas é um projeto enorme da extrema-direita e um projeto pequeno do Bolsonaro. O projeto é da extrema-direita. Se não tivesse o Bolsonaro, ia ter outra pessoa ali. Mas o Bolsonaro é aquele cara, economia, fala com Paulo Guedes. Entendeu? Ah, o parlamento deixa com Lira. Quanto custa? 10 bilhões? 20 bilhões? Faz a farra que vocês quiserem aí. Eu, há 30 anos quase, eu faço parte dessa farra. Bolsonaro, 28 anos de centrão. Eu sei como é que funciona. Faz aí. Eu quero o seguinte. Eu quero poder para mim e para os meus filhos e continuar aqui. É isso aí. É na boquinha da joia, é na boquinha do colar, é no esquema que daqui a pouco vai aparecer um monte de imóvel novo, que vai aparecer uma nova mansão que alguém comprou, sabe-se lá onde, alguma praia paradisíaca. Esse é o projeto do Bolsonaro. O projeto do Bolsonaro não é um projeto de poder da extrema-direita. Ele é o personagem que representa esse projeto. E Lira, a gente está aprendendo agora o poder desse cara. Lira tem muito mais projeto estrutural em termos de um negócio planejado, estratégico, grandioso, aparelhado, muito mais do que Bolsonaro. Muito mais do que... Não estou falando que quem é mais mal do que o outro, quem é mais perverso, quem é pior, não tem isso, não. Mas estou falando do tamanho de cada um no sentido de influência institucional. E foi aí que cresceu, quando teve carta branca, com aquele rio de dinheiro. E aí você pega a pandemia, e a pandemia dificulta fiscalização, dificulta controle, abre o cofre para salvar a vida, aí para centrão é aqui, ó, pá, nadar de braçada, entendeu? É como eu vejo. A gente tem mais um trecho, a Robertinha fez uma pergunta para ela sobre essa operação da Polícia Federal dos kits de robótica, vamos acompanhar esse trecho também. Vamos começar falando sobre o tema do momento, que é a operação da Polícia Federal em Alagoas. Quando a operação Efesto foi deflagrada e o cofre e malas de dinheiro foram encontradas com pessoas ligadas a Arthur Lira, a senhora postou o seguinte, vamos dar uma olhadinha aqui no post. Quando as instituições funcionam, os picaretas são pegos.
não cansarei de pedir intervenção no judiciário alagoano nos processos vinculados a Arthur Lira. Fui testemunha de acusação do maior desvio de dinheiro público de Alagoas. As digitais são semelhantes e os padrões os mesmos. A senhora disse que foi testemunha, né, do maior desvio de dinheiro público de Alagoas. O que que a senhora viu? O que que a senhora sabe? Na Operação Taturana, eu fui testemunha de acusação contra ele. E realmente eu vi tudo, digo e repito, os malotes chegavam lá em casa, as malas de dinheiro chegavam lá em casa, eram contados, separados, distribuídos. Então, eu vi, eu sou testemunha viva disso. Eu não posso negar o que eu vi, não é verdade? Então, o modus operandi está praticamente muito parecido. Está muito parecido. O sistema está idêntico, assim. A senhora conhece o Luciano? Boa noite. É difícil você estar falando sobre isso, porque eu nunca fui levada a sério, né? Eu sempre fui descredibilizada de tudo que eu falei até hoje. E até que, enfim, as coisas estão sendo esclarecidas. Vamos aproveitar, Guilherme, antes de jogar para você comentar, por favor, e trazer uma notícia aqui da Folha de São Paulo, que diz o seguinte, que a Polícia Federal, nessa operação, quebrou o sigilo, então, do assessor do Lira e encontrou um grupo sobre o kit robótica. Olha só, gente, o nome do grupo, vou trazer para vocês. Então, de acordo com esse inquérito da Polícia Federal, dados fornecidos pelo WhatsApp mostraram que o grupo WhatsApp do Luciano, né, esse assessor, mostraram que o grupo, abre aspas, Robótica Gerenciamento era integrado por Luciano Cavalcante, Roberta Lins Costa Melo, sócia da Megalic, e outras quatro pessoas. É a orelha do porco. Olha o focinho do porco. Vocês acham que quanto mais investigar vai ficar mais longe do Lira ou vai ficar mais perto do Lira? Vocês acham que quanto mais investigar vai parecer que as provas são frágeis ou que são mais robustas? Você acha que quanto mais investigar vai corroborar a entrevista da Juliene sobre Arthur Lira ou vai desmentir ela? Não dá para ter dúvida, gente. Hoje o grupo e a galera, esse achou que não ia ser pego, né, Guilherme? Gerenciamento, como é que é? Gerenciamento robótica? Robótica gerenciamento. Robótica gerenciamento. O dono da Megalic com o cara que era o assessor ali parlamentar do Lira e agora do PP. Agora imagina o que mais tem nesse WhatsApp do Luciano, hein, Edu? Hein, Guilherme? Agora pois na mão da Polícia Federal. Eu estou curioso de saber quem são essas outras pessoas. Vou correr atrás dessa informação hoje, porque para não ter sido revelado é porque essas pessoas aí, elas não eram quaisquer pessoas, não. Sem vamos dúvida. Agora. Diga, Guilherme. Não, vamos lá, segue você. Não, eu recuperei, enquanto a gente estava falando aqui, eu estava tentando ter o teu cérebro de mulher que faz duas coisas ao mesmo tempo, né? Eu tentei prestar atenção, mas consegui recuperar. Eu não sei se eu já comentei isso alguma vez, mas eu fui a primeira pessoa que pegou o processo da Juliene de agressão doméstica, né? E fiz uma reportagem há 8 anos na Veja sobre o caso. E na época o Arthur Lira era um deputado federal em ascensão. E eu me choquei muito com o processo, não sei se vocês conhecem, mas o relato que ela fez da agressão, quando ela fez a denúncia, quando ela procurou a polícia, é uma coisa muito forte, muito forte. Eu recuperei, aqui vou ler um trecho para vocês, porque vocês terem um pouco da dimensão do que foi. No depoimento original, Juliene havia dito ter sido agredida com tapas, socos e chutes por Lira na noite de 5 de novembro de 2006, em seu apartamento no bairro de Ponta Verde, em Maceió. Na época, Juliene disse que ao abrir a porta para Lira, o deputado já entrou dando-lhe, aspas, tapas, chutes, pancadas, e a arrastou pelos cabelos. Meu Deus. No chão, Juliene disse ter sido chutada enquanto perguntava por que apanhava. Os dois estavam separados há 7 meses. Lira estaria indignado por ter ouvido relatos de que Juliene foi vista aos beijos com outro homem. Segundo ela, Lira gritava: "Você é uma rapariga, uma prostituta, uma quenga.
eu sou um deputado, você vai me desmoralizar. Da cozinha, a babá dos filhos do casal, Elane Melo da Silva, que também é testemunha do caso, ela também, depois no processo, disse no primeiro depoimento ter ouvido o barulho dos tapas e, novamente, Lira gritando: eu vou dar em você de mão fechada, que é para não deixar hematomas e ninguém escutar. Meu Deus! É isso. Meu irmão, a gente quando fala do Lira, a gente imagina uma pessoa, um monstro capaz dessas coisas, mas ouvir o relato é além do que a gente pode imaginar, né? Puxando pelo cabelo, dando chute quando a pessoa está no chão, chute numa mulher caída no chão que acabou de tomar tapa, soco, abrir a porta, já chegar, bater. Que, cara, é a palavra. Qual a palavra que eu trago aqui todo dia? Covardia. É a palavra que caracteriza um monstro. Agora, um cara desse, meu irmão, não tem outro lugar para estar. É prisão. É prisão, porque isso que o Gui falou é assim, em filme não dá para mostrar isso desse jeito. Edu, como mulher, eu vou te falar aí de outros relatos também que a gente conhece, né? Porque isso aí, infelizmente, é muito comum no Brasil. Toda essa descrição que ela faz, que o Guilherme você trouxe para a gente, no meu ponto de vista, é perfeitamente cabível. E dá para ver a verdade na fala dela ontem. Dá para ver que tudo isso que você trouxe agora, Guilherme, eu não tenho nem a menor dúvida de que aconteceu. Por toda a descrição que ela trouxe, de novo, volto a falar para vocês, uma pessoa que conviveu com ele, gente, durante 10 anos, que foi casada com ele, que tem 2 filhos, todas as aspas, tudo que ela trouxe para a gente, e agora isso que você trouxe, eu não tenho a menor dúvida de que isso de fato aconteceu, porque é exatamente o perfil do homem que agride uma mulher. E ela diz que o cara só, que ela só mudou o depoimento por conta da ameaça à vida dela. Aí você vai julgar, você faria o quê? Mãe de 2 filhos, você já apanhou de chute caído no chão, foi puxada pelo cabelo depois de tomar soco, tapa. Aí o cara que você sabe que tem o maior de todos os poderes é o coronel. Nessas regiões onde o coronelismo manda e vai passando de pai para filho, de pai para filho, é a ditadura. É uma ditadura, é um regime absolutamente autoritário. Os caras têm tudo na mão, tem a polícia na mão, tem os juízes na mão, tem o Tribunal de Justiça na mão, tem a turma toda. Indicou um monte de gente, botou um monte de gente, aparelhou tudo. Você faria o quê se fosse ela? E o cara fala o seguinte, estou fazendo uma hipótese aqui, né, em cima do que ela falou, que foi uma coação. O cara fala o seguinte, ou você muda o que você falou, que você viu que não deu em nada, está rodando na justiça ainda, e eu não vou deixar dar em nada. Posso pagar advogado caro, conheço um monte de gente na justiça. Agora, com você, eu posso fazer coisa também. Ou você muda, ou 3 pontinhos. O que você faria? É fácil julgar ela. Né? E ela disse ontem, ela falou, eu não tive outra opção. Tive que fazer isso, não disse com essas palavras. Ela falou, eu tive que fazer, fui coagida. Até porque ela vem sendo descredibilizada, ela trouxe isso também. É importante a gente lembrar que eles se separaram em 2006. E também nessa época, né, Guilherme? A gente não tinha as ferramentas que a gente tem hoje para denunciar e até a tecnologia. Então, você conseguia. Hoje você consegue filmar, você consegue gravar, você manda uma mensagem de WhatsApp. A gente é muito mais protegida hoje do que naquela época, né? Exatamente, exatamente. Essa reportagem que eu exatamente no momento do processo. Que ela e as demais testemunhas recuaram e mudaram o depoimento. Vou continuar a ler aqui, partindo do trecho que eu tinha parado. Eliane, que é a babá, né, que é a testemunha, Eliane contou ainda que ouviu o pedido de socorro da patroa que implorava a Lira que não a matasse, mas preferiu não se envolver. Juliene conta que conseguiu chegar à cozinha e pediu que a babá telefonasse para que sua mãe, telefonasse para sua mãe, sogra de Lira. Terceira testemunha do caso, Joilma Santos da Silva Lins, mãe de Juliene e hoje ex-sogra de Lira, também mudou o depoimento. A primeira versão contou ter chegado ao apartamento ao lado do filho e ter visto Lira montado sobre Juliene, no chão, espancando-a. Júlio César Santos Lins, o irmão de Juliene, segurou Lira e o levou para a cozinha. O deputado mandou que ele saísse, mas Júlio se manteve na casa e tentou conversar com o cunhado.
Lira foi embora. Foi Júlio César quem levou mãe e filha à delegacia da mulher para que fosse registrada a ocorrência. Um exame de corpo de delito identificou 8 lesões em Juliene. Uau! Agora tudo mudou. Em depoimentos colhidos em novembro passado, né, então novembro de 2014, todos mudaram suas versões. Lira também depois e disse nunca ter havido nada disso. E foi esse o enredo para o STF arquivar. O STF tem um histórico de arquivamentos para o Lira muito, muito amplo, pelo que a gente está vendo. Né? Essa semana ele ganhou mais um. E há uma combinação ali de boa defesa, processos que perduram durante anos. O esse da agressão doméstica também demorou muito tempo para ser julgado. E, enfim, o Lira vai ficando, vai sendo absolvido, vai tendo seus processos arquivados e vai seguindo aí como uma das figuras mais poderosas do país. O exame de corpo de delito comprovou 8 lesões, é o que o Guilherme está falando. Ela falou com toda essa riqueza de detalhes. Tinha uma testemunha que trabalhava na casa. Qual a chance que você vê de tudo isso ter sido inventado, como diz o Arthur Lira? Qual a chance? Então, assim, gente, não pode, assim, todo crime tem que ser resolvido, as pessoas têm que ser punidas, etc. Mas tem alguns que descredibilizam todo um país, sabe? No sentido de que, tá vendo? Se o cara chegou nesse limite e não aconteceu nada, nada, o cara é premiado por agredir mulher, o cara é premiado por ameaçar de morte, o cara é premiado por receber mala de viagem de dinheiro, o cara é premiado por fazer esquemas e com toda a turma local e depois com a turma no país inteiro. Aí o seguinte, aí depois reclama que não tem... Ah, ninguém mais acredita no judiciário, ninguém mais acredita. Como é que vai acreditar como? Quer mais? Quer mais do que isso? Então, eu acho, assim, esse nosso enfrentamento aqui ao Arthur Lira é um enfrentamento por um país que tem o mínimo de sensação de que dá para ter justiça. Porque se o Lira não for punido por tudo que fez... E é uma lista grande que não cabe na mala de viagem onde ela diz que carregava o dinheiro, a lista das coisas que o Lira já fez. Não tem como ter o mínimo de credibilidade na justiça desse país. Edu, Vivi, a gente vai trazer logo mais a Heloísa Vilela para comentar com a gente também outros trechos dessa entrevista. E a gente vai falar mais sobre isso ao longo do programa também. Já, agora, às 9 horas, a gente vai estar com a Elô falando sobre outros temas, outros trechos dessa entrevista muito grave que a Juliene deu para a gente. Eu vou trazer um outro tema para falar com o Guilherme agora, antes a gente se despedir do Gui, outros temas que são importantes também, Guilherme. Parece que a gente teve um tchau querido definitivo. Anteontem, na segunda-feira, um dos nossos espectadores perguntou por que que o Deltan Dallagnol continuava votando na Câmara dos Deputados se ele tinha sido cassado. Porque o trâmite da Câmara não tinha rolado ainda para tirar efetivamente o Deltan de dentro da Câmara dos Deputados. Agora, rolou, né, Guilherme? Tchau, querido, definitivamente. A mesa diretora da Câmara confirmou por unanimidade a cassação do Deltan e ele não é mais deputado federal. Pois é, De Luca, agora o Deltan não vai mais poder fazer o que ele vinha praticando nas últimas semanas, desde que o TSE o cassou, que era ir à Câmara e agir como se deputado ainda fosse. Né? E isso estava gerando problemas, estava gerando reclamação de alguns de outros deputados, adversários dele, e ele seguia encarando e valendo-se daqueles últimos momentos. Ontem à noite, teve uma cena que foi registrada por algumas pessoas, eu até publiquei nas minhas redes sociais uma foto muito, muito emblemática desse momento, do fotógrafo Igor Estrela. O Deltan ficou sozinho um tempo no plenário, quando o plenário já estava vazio, fez uma... Ainda quando ainda tinha algumas pessoas, ele fez uma videocall com alguma pessoa, ficou conversando pelo celular com alguém, umas horas ficou olhando meio que como se estivesse numa
numa igreja, né, quando estivesse contemplando alguma imagem ali, alguma, em frente a um altar, e ficou completamente sozinho. E isso ilustra um pouco a situação dele fora dali também. Né? A gente viu as manifestações que ele convocou com a ajuda do MBL, com a ajuda do Vem Pra Rua, para o fim de semana, foram fracassadas, tiveram muito pouca gente. É como se não tivesse mais adesão popular ao discurso dele, pelo menos não adesão suficiente para fazer pessoas... Essa foto aí, ó, do Igor Estrela, fotógrafo lá do Metrópolis. Como se não tivesse adesão a esse discurso lavajatista, né? Não a ponto de mobilizar pessoas para irem às ruas protestarem contra o que ele considera uma injustiça. Bom, o fato é que ainda resta ao Deltan uma chance, que é o STF, recorrer ao STF, né, como ele já recorreu. O que a gente ouve conversando com assessores ministros, com ministros, é que lá a chance dele é muito pequena, muito pequena. O relator do pedido dele foi designado o Toffoli, o Dias Toffoli, que é sabidamente, publicamente, também um grande crítico da Lava Jato, é também um dos ministros que constitui o grupo de principais iniciativas para a reversão dos erros da Lava Jato. Então, a tendência é que o Toffoli faça um relatório negativo para o Deltan e, a ser julgado, eu imagino que deva ser julgado na primeira turma, né, a turma onde o Toffoli está, eu imagino que a tendência seja que ele não consiga recuperar o mandato. Aliás, aproveitando de falar desse negócio das turmas, fazer uma correção em relação a uma coisa que eu falei ontem. Ontem eu disse que o caso do Lira seria julgado no plenário por ele ser presidente da Câmara. Só que foi julgado na primeira turma porque foi em referência ao foro que ele tinha na época do cometimento, do suposto cometimento do crime. Então, também foi julgado na primeira turma e não no plenário. Hoje, alguma coisa que o Lira cometesse no exercício do cargo de presidente da Câmara seria julgado no plenário, que é o foro de presidente de Câmara, Senado e da República. Show de bola. Deixa eu só trazer uma coisa aqui que eu vi e eu queria trazer para vocês. Foi postado agora pela minha amiga Manuela Dávila, né? E eu acho muito importante isso aqui, muito importante, porque a gente está falando das ameaças do Lira, né? A Juliene, dessa história de onde não há corpo, não há crime. O Guilherme acabou de ler aqui a agressão, uma agressão brutal. E a gente fala, como assim não foi feito nada? E é importante as pessoas verem que não mudou nada. O país continua igual. Olha isso aqui que a Manu posta. A Manu reposta o post desse Renato Tonini. E o post que foi feito lá atrás era o seguinte. Sugestão. Um post se referindo a Tabata Amaral. Sugestão. Temos que dar a ela o tratamento de beleza mais efetivo do mundo. O taco de beisebol na cara. Tão eficiente que nem a mãe dela vai reconhecer depois. Olha só o que, que diz a Manu. Você se sentiria ameaçado se alguém dissesse que ia bater com taco na sua cara até sua mãe não te reconhecer? Você acha razoável que qualquer divergência política sobre qualquer tema seja enfrentada dessa maneira? Aí olha o que ela diz. Pois é, a Justiça de São Paulo acha normal uma deputada ser tratada assim. Eu aqui faço uma adição. Qualquer pessoa ser tratada assim, não somente uma deputada. Ao menos essa é a decisão de um magistrado no caso concreto da deputada Tabata Amaral. Ele diz mais ainda. Ele diz aqui, eu continuo lendo aqui. Tabata, mais do que isso, segundo esse magistrado, a Tabata deve pagar o advogado da pessoa que disse que ia desfigurar o seu rosto. Aí você começa a entender por que a Juliene muda o depoimento dela, gente. Aí é fácil entender por que ela muda o depoimento. Agora, a gente vai mostrar uma cena hoje, eu me arrepio de falar da cena, que mostra, assim,
um jovem preto sendo carregado exatamente igual escravos eram torturados, maltratados e carregados há mais de um século atrás. O racismo continua, em vários casos, igual era na época da escravidão. É surreal a cena que a gente vai ver aqui hoje, muito forte, né? É, muito forte mesmo. É, a violência contra as mulheres segue a toda. Como é que pode um caso desse não ter nenhuma punição? A Tabata vai ter que pagar. Então aqui a nossa solidariedade, como prestamos ontem a Juliane Lins, a nossa solidariedade à deputada Tabata Amaral. Divergência quase que total no campo econômico, no político não quase que total, estava ali no campo progressista, não sei o quê, mas divergência também. Vemos o mundo de maneira diferente. Mas, pelo amor de Deus, que tipo de gente julga um negócio desse dizendo que não tem ameaça, não tem risco, não tem o que está reclamando tanto que você tem que pagar o advogado do outro? Então, total solidariedade à Tabata Amaral e repulsa ao magistrado que deu uma sentença como essa. Perfeito, Edu, perfeito. E muito bom a gente ter esse espaço para a gente poder falar sobre isso e principalmente falar com segurança. Guilherme, queria te agradecer também. Você fica aí com a missão, Guilherme, já deixar a missão dada para você, então, de descobrir para a gente. Imagina, querido. Chegando a missão lá para ele. De descobrir para a gente seríssimo, então, quem são as outras pessoas envolvidas nesse grupo de gerenciamento do kit robótica, assim que você tiver essa informação. Então, Guilherme, por favor, você traz para a gente. Vamos seguir apurando. Obrigada. Um valeu, beijo para você. Programa. Valeu. Tchau. Valeu, Gui. Beijo. Gente, vamos trazer a Heloísa Vilela. A gente tem muita coisa para falar contigo. Elo, eu quero começar, além de te desejar um bom dia, te dando parabéns. A gente sabe que você articulou essa entrevista importantíssima com a ex do Lira. A gente vai falar muito sobre a entrevista aqui, mas quero começar te dando os parabéns, viu? E agradecendo também esse espaço importante para a gente falar de tanta coisa. Bom dia, Vivi. Obrigada, William, Edu. Eu acho que a gente ainda vai ter muito o que falar sobre esse assunto e assuntos correlatos que ela vai trazer à tona, porque acho que agora ela não vai parar. E queria, Vivi, destacar uma coisa que você falou, que eu estava vendo aqui o programa, que você sente verdade no que ela fala. E foi o que muitas mulheres vieram a falar comigo ontem pelo WhatsApp, mandaram mensagem. É isso, no momento em que ela não consegue nem narrar a violência física que ela sofreu no meio da entrevista, né? Ela fala que não ia relatar, porque é muito difícil ainda falar disso e tal. E eu acho que ao longo da entrevista inteira, a gente sente muita verdade nessa mulher que perdeu completamente contato com os filhos não falam mais com ela, os filhos foram totalmente cooptados pelo pai e atuam em empresas e órgãos de governo, onde certamente foi o pai que os colocou. Então, ainda tem muita coisa para vir à tona. E eu acho que outra coisa importantíssima que precisa... Quando eu fiquei ouvindo ela falar, o silenciamento, como a justiça não apura os casos que ela denunciou, me lembrei muito da República de Curitiba, chamada República de Curitiba, né? Republiqueta de Curitiba, onde agora a gente está vendo também uma devassa, né, nessa área da justiça. Eu acho que Alagoas não vai ser nada diferente, senão pior, porque Maceió é uma cidade menor e onde as famílias controlam muita coisa. Então, eu acho que por aí a gente vai também encontrar outros problemas. Elô, o Edu fez a abertura aqui hoje trazendo uma frase muito forte que ela descreveu sobre a ameaça que ela sofreu. A gente quer trazer esse vídeo de novo para repercutir contigo. Vamos ouvir mais uma vez? Vamos lá. Ele não... Eu não sei a minha pessoa, porque ele me ameaçou, inclusive disse que onde não há corpo, não há crime. E ele tenta me silenciar de várias formas, é por isso que eu tenho essa necessidade de estar sempre me deslocando de um local para outro que seja seguro. Eu não fico mais em Maceió porque eu não posso caminhar na praia porque eu tenho medo, não é ele chegar e pegar, tá entendendo? Mandar, tipo assim, vai ser um assalto, foi um assalto, foi uma batida de trânsito, o cara disse, como hoje a gente vê diariamente nos jornais. Desceu e discutiu e ela, eu não tenho nada a ver com isso. Entenda, eu corro um risco eminente de vida, sim, eu sei muita coisa, eu sei o que eu sei e ele sabe que eu sei.
Elô, onde não há corpo, não há crime. Esse trecho da entrevista é um claro pedido de socorro. Foi importantíssimo ela trazer para cá. Ela descreve, inclusive, como seria, caso acontecesse alguma coisa com ela, mas acho que ela quis também deixar isso registrado e teve espaço, porque ela comenta que ela não tem espaço para falar, que ela é descredibilizada o tempo inteiro. E aqui ela teve esse espaço, inclusive, para deixar essa mensagem como um pedido de socorro, né? Com certeza, e ela em alguns momentos da entrevista deixou isso muito claro, ela falou, eu preciso de ajuda, eu estou pedindo socorro aqui ao CNPJ, né? Então ela realmente fez um pedido de socorro, ela tentou, através da ministra na época, Damares, ter algum tipo de proteção, e a proteção que ela supostamente receberia seria para mudar de nome, de identidade e ir para o interior de uma cidade do norte do Brasil. Aí ela falou, para quê? Para ser enterrada numa vala sem nome? Né? Porque seria ainda mais fácil eliminá-la. Então, a gente sabe que existem muitas histórias no Brasil que resultaram em assassinatos que nunca foram esclarecidos. E não é à toa que ela tem medo, porque ela não seria a primeira. Então, a gente precisa continuar averiguando todos os detalhes dessa história, trazer à tona absolutamente tudo que nunca foi vasculhado, investigado, apurado e trazer à luz do dia, porque a essa altura do campeonato, a única proteção que ela tem é falar e contar com outras pessoas como nós que podem investigar e trazer à tona todos esses fatos. A informação, a circulação da informação sobre esse caso agora, a meu ver, é a única proteção possível, porque quanto mais a história dela ficar conhecida, mais vai ser difícil fazer alguma coisa com ela, porque todo mundo vai saber o motivo. Uma das maiores violências que você pode infringir a uma pessoa é tirar a liberdade dela. Foi isso que Arthur Lira fez. Ele tirou os filhos dela, ele descredibilizou ela, ele tirou a liberdade dela, né? Então, ela não tem mais nem esse contato com os próprios filhos. Isso só já seria um absurdo. E a gente vê isso acontecer, esse tipo de relacionamento abusivo e agressivo com mulheres e homens poderosos, ou melhor. Isso, a gente vê isso acontecer muito. Já seria gravíssimo. Só que a gente está falando do presidente da Câmara, e a gente vê o que ele tem feito para tentar minar esse governo. Então, não é só o caso da violência, já seria gravíssimo. Agora, a gente está falando de um homem que tem ligações gravíssimas, que foi quem começou com o esquema de corrupção, de orçamento secreto. Então, isso torna uma coisa muito mais grave. E a gente vai trazer agora também os vídeos da nossa audiência. Vamos ver o que a audiência tem a dizer sobre isso. Tudo bom? Primeiro, agradecer esse trabalho maravilhoso da Elô e de toda a equipe. Eu queria fazer um apelo aqui para que Lula, Flávio Dino ou os responsáveis por isso acolham e protejam essa mulher. Ela está precisando de muita ajuda, está correndo muito risco. Abraço para todos. Bom dia, galera do ICL. Aqui é Eliane, de Rio das Ostras. Gente, vamos iniciar uma campanha para ajudar a Juliene. Fala, Juliene, vamos ajudar essa mulher, vamos dar voz a ela, vamos fazer corte, vamos botar para quebrar em cima do Lira e mostrar que ele é mais um canalha. Vamos para cima dele com tudo? Vamos, eu topo. Eu me solidarizo com essa mulher, porque eu, como mulher brasileira, com esse homem nessa posição, com esse comando na Câmara, ele também está me agredindo. Eu convoco todas as mulheres brasileiras que se unam a essa mulher e façam um julgamento desse algoz, que é o algoz de qualquer mulher brasileira, pelo amor de Deus. E lembrando que o Arthur Lira é muito poderoso hoje, mas na época das agressões ele era deputado estadual, tinha muito poder já nas Alagoas e regionalmente era uma liderança política muito forte, né? Então, se na época ela já tinha medo, obviamente, por conta do poder que o Lira já tinha, hoje que o Lira é primeiro-ministro autodeclarado do Brasil, tentando reinar sozinho no país, é ainda mais perigosa a situação da Juliana. Eu acho que assim, é importante a gente apontar duas coisas, né? É impossível naturalizar tudo que esse senhor anda fazendo. Então, da mesma maneira que a gente não pode naturalizar essa violência física
que ele cometeu com ela, a gente também não pode naturalizar a maneira como ele trabalhava em Alagoas, que ela descreveu com toda clareza, malas, né, remessas de dinheiro chegando na casa dela e sendo divididas em envelopes para mandar para outros políticos. Isso não pode ser naturalizado, como também não pode ser naturalizado o que se tornou comum nos últimos 4 anos, que o presidente da Câmara distribua o orçamento do país. Isso é um absurdo. E isso começou a ser tratado como uma coisa normal. Então, acho que nesses 3 aspectos, a gente tem muita coisa que levantar, que apurar e que divulgar ainda. Isso é só o começo, porque o que ele está fazendo, tentando transformar o governo eleito nas urnas, o presidente Lula e o país inteiro, botar todo mundo como refém dos poderes dele, isso não pode ser tratado como coisa normal, como a política é assim mesmo. A política não é assim. Ela foi estuprada por esse deputado e que chegou ao poder através da distribuição de dinheiro. Foi isso, mais nada. E é por isso que ele está inconsolável, irritado, espumando, porque perdeu parte da distribuição dessa verba. Pois é, e ela diz que ela tem provas e que ela tem documentos do que ela falou, do que ela revelou ontem em entrevista. Vamos ver mais um trecho para a gente repercutir com a Elô depois. A senhora concordaria em receber alguém de nós para mostrar esse material que a senhora tem? Se mostre, eu tenho tudo isso, eu tenho um acervo pessoal muito bem guardado. Inclusive, eu demonstrei em alguns vídeos numa rede social minha. Foi a partir daí que eu mostrei algumas coisas, não detalhadamente, né, porque eu sempre fui calada, silenciada em meus vídeos. Tudo meu é sempre censurado, manda tirar do ar. Eu acordava com notificações para mandar retirar meus vídeos do ar. Enfim, eu sou muito silenciada. É uma blindagem que é surreal, é uma coisa fora do comum. Eu não sei por que de tudo isso, porque existe, está lá. É uma caixa preta, está lá. Tudo inserido nesse processo que é blindado. E tudo dele, ele faz com segredo de justiça. Tudo. Ele me silencia de todas as formas. Bom, a gente vai procurar a senhora para pegar todo esse... Pegar esse material e a senhora vai poder mostrar para o Brasil inteiro, né, Elô? Elô. Com certeza, e eu conversei com ela depois da entrevista ontem, e em 5 minutos de conversa ela já me contou outras coisas. Agora, ela também deixou muito claro que para haver uma entrega desses documentos, a gente vai ter que coordenar isso muito bem, porque ela nunca está no mesmo lugar, nem no mesmo estado. Ela vive mudando de localização justamente por causa do risco que corre. Mas a gente vai levar isso adiante, tenho certeza, não vai ficar só nisso. Elô, eu queria aproveitar e te perguntar, eu disse na abertura quando você começou aqui com a gente agora o programa, te agradecendo, porque a gente sabe que essa entrevista foi coordenada por você, você que articulou, então se você puder contar um pouco dos bastidores, como é que vocês se conheceram, como é que você chegou nela, enfim, como é que você também conseguiu fazer esse convite que ela aceitasse e topasse falar para a gente. Foi uma entrevista muito contundente, de 40 minutos, então queria que você contasse um pouquinho para a gente, por favor. Ah, eu posso contar muito pouca coisa, Vivi, porque é difícil contar. Difícil contar, porque senão a gente também atrapalha o processo de claro, apuração dessa notícia. Mas o que eu posso te dizer, no fim das contas, quando eu finalmente conversei com ela, ela trocou comigo algumas informações, e assim, aí eu entendi, talvez, por que ela se sentiu mais à vontade, porque ela acompanha o nosso trabalho, ela sabia da minha vida fora do país, ela acompanhou meu trabalho nos Estados Unidos, e ela até falou comigo, eu acho que eu talvez seja obrigada a fazer o caminho inverso que você fez, em vez de voltar, né, como eu voltei para o Brasil, de ter que sair do país para se proteger. Então, eu acho que ela se sentiu muito à vontade também, porque ela conhece, né, o meu trabalho, o nosso trabalho coletivo aqui, acima de tudo. E eu acho que é só isso que eu vou poder te contar, Vivi. Não, tem mais uma coisinha que eu acho que dá para você contar para a gente, que é uma percepção que só você teve, né? Porque a gente estava aqui
com a Juliene, que alguns poderiam dizer, com a Juliene midiática, né? Com a Juliene em frente às câmeras, com a Juliene que está ali querendo ganhar atenção. Alguns sempre vão dizer isso. Você teve com a Juliene nos bastidores, você teve com a Juliene quando ninguém estava ouvindo, você teve nesse papo até mais intimista com ela. A pergunta é, a Juliene que nós vimos aqui na entrevista, ela bate com a Juliene que você viu nos bastidores? Ou seja, você estava vendo verdade mesmo em tudo aquilo que ela nos disse? A gente já deu nossa opinião aqui, mas nenhum de todos nós vimos muita verdade no que ela disse. Mas nenhum de nós esteve com ela sem ser ali na entrevista. Diz para a gente um pouco essa sua impressão, por favor, Elô. Ah, Edu, igualzinha ao que ela falou diante das câmeras. Ela falou para mim no telefone, eu perguntei, porque eu fiquei muito preocupada com ela, te confesso. E ela me disse, não, eu vou estar com o meu advogado. Eu falei, então tá, você tenha certeza de que ele concorda com o que você vai falar, se ele concorda que você vá adiante no que você vai falar. E o que você achar que não deve falar, você se cale e diga, não, isso eu não posso falar. Ela falou para mim no telefone, olha, eu já falei tanta coisa, já tive tanto problema, que agora eu vou para cima mesmo, eu vou falar tudo que eu puder falar. Então, eu acho assim que para mim não mudou nada. O que eu vi na entrevista foi o que eu ouvi no telefone também, não vi diferença alguma. E eu acho que é isso mesmo, a força, né, da verdade, eu acho que ela transpira. Isso. Tanto quando a gente está conversando no telefone, como no vídeo. No vídeo transpira muito também quando a pessoa está falando a verdade. É. E eu só queria deixar claro para todo mundo aqui, desculpa, Vivi, mas só porque é assim que a gente vai agir no ICL. E você, né, que tem assim, uma denúncia importante, às vezes não tem ali a coragem de dar aquele último passo e uma coragem responsável, tá? Porque, um medo responsável, era isso que eu queria dizer. Esse é um medo responsável, porque dá esse último passo de se expor, de falar com uma emissora, de falar com um canal de mídia que tem muita audiência, é um passo difícil, porque você não sabe se vão pegar, vão editar, vão mostrar só um pedacinho que interessa, se vão te jogar ali para os fogos de artifício e depois vão te largar e te esquecer, entendeu? Então, eu queria só deixar claro aqui, essa é talvez seja a primeira entrevista bombástica de denúncia que a gente tenha feito aqui, mas é só a primeira. E esse espaço vai ser um espaço que vai ter essa característica: a responsabilidade, o cuidado e a coragem. Então, Elô, parabéns por ontem. E eu acho que a gente, tendo esse compromisso da responsabilidade, da coragem e do cuidado com quem está ali do outro lado, eu acho que a gente vai poder ser um canal importante de denúncia nesse país. Com certeza. E vamos em frente, vamos desfiar todo esse novelo, né, Edu? Isso aí. Vamos falar então agora, Elô, vamos trazer mais um trecho onde ela conta sobre os esquemas de dinheiro, dos malotes que chegavam em malas de viagem, em malotes de banco, da separação, esse dinheiro era distribuído em envelopes, ela falou até de dinheiro também que era usado para compra de imóveis em nome de laranjas, né? Imóveis que seriam para Arthur Lira, mas comprados em nome de laranjas. Vamos acompanhar mais esse trecho em que ela fala da distribuição do dinheiro. Eu queria te dizer o seguinte, quando a gente viu aquelas imagens, né, de cofre cheio de dinheiro, acho que aquilo não te surpreendeu nem um pouco pelo que você já conhecia. Eu queria também destacar para a nossa audiência que você está acompanhada do seu advogado, porque você não pode falar certas coisas sem ter a certeza de que você está pelo menos protegida, já que a lei não tem querido, a lei do Alagoas não tem tentado ao menos investigar os casos e apurar o que acontece, você pelo menos tem que se proteger, né? Mas eu acho que você não viu nenhuma surpresa ali. O que eu queria saber de você é se você está dizendo com todas as letras que os desvios de dinheiro que você observou quando era casada com Arthur Lira, você viu o dinheiro chegando, o dinheiro saindo, e eu queria saber se você sabia ao certo que parte desse dinheiro ficava com Arthur Lira, porque a gente viu aqui com o orçamento secreto muito dinheiro sendo distribuído. E existe uma suspeita grande de que, ao distribuir o dinheiro, ele tenha ficado com uma parte, um rachadão, né? Não seria nem uma rachadinha. Se você acha que esse foi o modo de operar.
se você pode responder isso. Eu não sei se eu posso responder, mas eu vou responder. O modus operandi é o mesmo. Não vou mentir, o modus operandi é o mesmo. É a mesma situação. E esse dinheiro que eu chegava, que eu via chegando e saindo, eu às vezes perguntava do que se trata. Ah, eu vendi uma fazenda. Ah, eu vendi isso. Ah, eu fiz aquilo. Ah, eu vendi boi. Entenda, eu nunca sabia ao certo. Ele nunca me dizia do que era o certo, a procedência daquele dinheiro, de onde vinha aquele dinheiro. Mas a partir do momento que eu comecei a tomar pé das situações e me informando, quando eu realmente me separei, foi quando eu soube de tudo. E eu que tomava conta dos documentos e tudo assim, dos pessoais, de cópia, de tudo. Então, por isso que eu tive acesso a essas provas. E ela fala, né, na entrevista, que dos imóveis, né, que ele coloca em nome de outras pessoas. Existe até uma história bastante confusa de um imóvel que ela ocupa e que andou no nome do Collor de Mello. E ela não sabe se era um imóvel do Collor que ficou no nome do Lira um tempo ou se era um imóvel do Lira que ficou no nome do Collor um tempo e por quê. Ou seja, e como esse, vários outros que ele coloca em nome de outras pessoas. Então, aparentemente, ele usa muitos laranjas e o patrimônio dele ninguém sabe mensurar, mas é algo assim... Vamos ver, vamos ver o que ela diz. Que tem o trecho do patrimônio. Vamos ver, está separado, você estava falando. Vamos ver, aqui para te ajudar aí no patrimônio dele. Pode soltar. Olha isso. O tamanho do patrimônio estimado de Arthur Lira pela ex-esposa, companheira dele. Vamos lá. Juliane, a senhora disse ainda em 2019, abre aspas, que o patrimônio que ele oculta supera os 40 milhões de reais, fecha aspas. Isso há 4 anos e antes disso tudo que a gente sabe que aconteceu em termos de emenda do relator, do governo Bolsonaro. A senhora tem alguma noção de quanto seria o patrimônio que o Arthur Lira oculta hoje, em 2023? Olha, sinceramente, eu acho que esse valor deve ter quadruplicado, porque ele tem um apartamento de 10 milhões, ele quase isso comprou frente ao mar ano passado, inclusive ele já deve estar morando nele. Ele comprou uma casa na Barra de São Miguel, também na faixa de 10 milhões, beira-mar, na Barra de São Miguel, onde o pai dele é prefeito de lá. Ele comprou fazendas, ele compra gado, porque é bem móvel, não tem como você estar controlando, né? Está lá, movimentando. Muito importante. Mas, essa parte, certeza, fica atento. O patrimônio dele quadruplicou, ou mais, eu nem sei, eu acho que está... Não quero nem dizer números para não estar errada. Por isso que eu não falo em números, porque fica muito difícil. Mas realmente ele deu um boom. Como é com a pessoa que era da origem que teve, o pai funcionário no colégio, a mãe professora, entra na política e depois vai crescendo, e depois dá esse boom. E principalmente o boom dele foi depois da Operação Taburana. Entendeu? Foi quando ele começou a adquirir imóveis. E, inclusive, isso em nome de laranjas. Porque ninguém consegue achar esses imóveis. Ele sempre coloca em nome de terceiro. Olha os detalhes, Elô. E você vê que ela realmente era muito próxima ao processo inteiro, porque ela falou, ele usava bens... que ela usa, fala, bens imóveis, né? Que ela fala do gado, do não sei o quê, ele usava isso, porque aí é difícil de você fiscalizar, né? Ela usa uma outra palavra. Aí ela fala do detalhe do quanto custou cada casa, de onde é que é. Ela sabe detalhe do detalhe. Ninguém inventa história assim. E aí ela diz, pô, filho de professor, única carreira que teve foi na política, como é que o cara tem um patrimônio desse tamanho? Não tem explicação, a não ser todos os desvios que ela denuncia. Mas, Nelo, ela fala do detalhe operacional da história.
Exatamente, acho que aí, número um que você tocou, Edu, não existe salário de deputado, de presidente da... Travou. E não tem o salário do cara, e ele não é herdeiro. Sim. Ele não é dono de uma empresa enorme que tem isso, não é. Sigamos, Elô, voltou. Voltou aqui. É, deu uma travada, mas eu acho que a primeira coisa que qualquer ministro do Supremo deveria ter pensado, ou o Judiciário de Alagoas, não existe salário de deputado ou de presidente da Câmara que consiga fazer com que a pessoa acumule esse tipo de patrimônio dessa voltura, né? É absurdo, não tem como. Então, isso daí já era um sinal óbvio da necessidade do Ministério Público apurar o que está acontecendo. Segundo, ela tinha muita clareza a respeito de como ele escondia as coisas. Ela disse, se você procurar nos cartórios de Alagoas, você não vai encontrar esses imóveis todos no nome de Arthur Lira. E com certeza não vai mesmo, porque eu sei de várias pessoas que já fizeram varreduras em cartórios de Alagoas e não conseguem colocar o dedo na ferida. Tem que ser de outra maneira, tem que ser através de pessoas que conhecem o esquema, como ela, e através dela talvez a gente consiga levantar outras histórias. Mas é muito óbvio que o Ministério Público tinha que investigar como uma pessoa se torna rica dessa maneira, consegue amealhar essa quantidade de imóveis, fazendas, gado, sendo apenas um deputado federal e presidente da Câmara. Não tem salário para isso. Isso é um absurdo. E ela lembra a Operação Taturana, que é uma das operações mais graves de corrupção no Brasil. O Arthur Lira envolvido diretamente num desvio de pelo menos 300 milhões de reais, no qual essa operação ele já deveria ter se tornado inelegível, ficha suja, ele não poderia concorrer e se manteve, né, e continua na política hoje porque foi protegido pela Justiça de Alagoas. É importante a gente lembrar disso também. Então deve revirar o estômago dela quando ela vê esse escândalo agora de robótica e tudo mais, porque ela viu isso acontecer no passado, foi denunciado e ele foi protegido pela Justiça de Alagoas. É importante a gente lembrar. Exatamente. Ele tem duas condenações na Operação Taturana. A gente vem falando isso aqui há mais de uma semana. Mas ainda assim ele conseguiu concorrer porque ele entra com o liminar e ele ganha com a liminar e concorre. Foi assim que ele concorreu da última vez. Então, existe, é o que eu falei no começo, existe uma investigação a ser feita a respeito da conivência de setores do Judiciário Alagoano com este senhor? Existe. E isso precisa ser apurado também. Perfeito. Bom, deixa eu perguntar aqui, a gente tem mais vídeos da nossa audiência, vamos chamar daqui a pouquinho. Ainda não, né? A gente não tem mais vídeos. Daqui a pouquinho a gente chama mais vídeos da audiência. Deixa eu fazer uma perguntinha rápida, Elô. Repercussão. Porque ontem o negócio teve uma repercussão gigante. Eu falei, já deve ter passado de 500 mil de pessoas que assistiram a entrevista. Aliás, vocês todos que estão com a gente hoje, quando terminar o ICL Notícias Segunda Edição, a gente vai passar na íntegra a entrevista para quem quiser assistir, tá? Então hoje, depois do ICL Notícias Primeira Edição, depois do nosso programa aqui, às 10h30, a gente vai passar na íntegra a entrevista. Esse é trava-língua isso, dois tigres, né? Trava-língua. Então é o seguinte, Elô, eu queria saber da repercussão. Como é que foi? Muita gente entrou em contato contigo, o pessoal fingiu que não soube. Como é que foi? Não, olha, Edu, nos grupos que eu frequento, né, de WhatsApp, tem um grupo só de jornalistas aqui de Brasília. Foram várias as postagens lá com a chamada da nossa entrevista. E grupos de mulheres, né? Esses, então, foram superativos, me escreveram na mesma hora, comentando especialmente a violência que essa mulher sofreu e a necessidade de dar apoio a ela, como Manuela Dávila fez com a Tabata Amaral. E eu acho que isso é muito importante. A gente precisa levar isso ao conhecimento, agora sim, dos Ministérios de Direitos Humanos, que a gente hoje em dia tem, e que são ativos, não são, né? A gente não tinha a quem recorrer. Imagine, ela foi recorrer a Damaris Alves, coitada, sabe? O que ela ia poder encontrar ali? Então, acho que agora a gente tem que cobrar desse governo também, que tem ministérios ativos para tratar dessa questão, que olhe para esse caso e que dê acolhimento e proteção a essa mulher.
Perfeito. A gente tem mais um trecho para a gente chamar agora da entrevista. Deixa eu só lembrar que a gente vai receber daqui a pouquinho o advogado Bruno Salles, inclusive para a gente falar sobre isso que a Elô trouxe agora, esse pedido que ela fez e tudo que é possível fazer em termos de justiça para proteger essa mulher. Mas antes, vamos trazer mais um trecho, Elô, para a gente repercutir aqui. Vamos lá, mais um trecho da entrevista de ontem, exclusiva com a ex-esposa de Arthur Lira, no ECL Segunda Edição. Vamos lá. Você se lembra de algo concreto, alguma expressão que ele costumava usar dentro de casa, a maneira como ele falava, algo que, na maneira de falar, mostre essa sede de poder, coisas que ele dizia onde ele queria chegar? E depois disso... bom, queria que você me respondesse isso, eu vou te fazer uma segunda pergunta rapidinho em seguida. Não, porque ele sempre foi muito autoritário, ele era uma pessoa que sempre gostava de estar tudo no controle dele, do jeito dele, e ele, nesse aspecto, ele não conversava muito comigo, e porque eu era muito, na época, eu era muito tolhida, eu era muito silenciada no sentido de eu não saía de casa, não podia sair, era um ciúme doentio. Quando eu saía, eu tinha que sair com segurança, ou com motorista, ou com algum familiar meu, ou com algum familiar dele. Então, assim, eu, dentro de casa, ele sempre foi autoritário, de dizer assim, ele sempre foi exigente, né? Foi exigente no meio familiar, de educação, de se portar, e isso era obrigação minha, como que mulher tinha que estar ali para servir, para cuidar dos filhos, tanto que eu deixei de estudar, deixei de trabalhar, por conta disso. Mas aí depois é que a gente vai vendo as violências que a gente sofre, que as mulheres sofrem nesse sistema patriarcal. Eu não fui mais conivente com isso, foi quando eu me rebelei e disse, não quero isso para mim, não quero isso para minha vida. E sofri, e sofro até hoje as consequências disso. E agora a segunda pergunta é essa, você tem medo, Juliene? Porque você me disse, né, hoje quando a gente conversou no telefone, você falou que acompanhava meu trabalho fora do Brasil e tal, e que você estava achando que você talvez tivesse que fazer o caminho inverso do que eu fiz. Eu vim para cá, você está achando que talvez você tenha que sair do Brasil? Eu creio que sim, porque realmente eu e meu atual companheiro, nós não temos mais condições de estar aqui. Porque, assim, eu preciso da segurança do Estado, eu preciso da segurança... tanto que foi recomendado pelo promotor da Operação Taturana, que foi excelente, ele fez uma recomendação de asilo político internacional, foi enviado todos os ofícios para a Damares, ela não me atendeu. Quando ela mandou uma equipe para Alagoas, que eu tive que me deslocar de onde eu estava para ser atendida em Alagoas, com toda a segurança que esse promotor me proporcionou, foi que ela chegou lá, uma psicóloga e uma advogada, conversou comigo e disse, ó, você vai ter que se mudar, você vai para o extremo norte do Brasil e você vai mudar o seu nome, você não pode ter mais aparelho de telefone, você não vai ter contato mais com a família, blá, blá, blá. Enfim. Aí eu disse, ah, quer dizer que eu vou subir para o extremo norte, vou ser enterrada numa vala rasa com o nome de Maria. Não, muito obrigada, não é isso que eu quero. Aí foi quando o promotor disse, não, foi isso no ofício que eu queria, eu tenho esse ofício, inclusive, de recomendação, tem toda a documentação. Novamente, tudo que eu estou falando. Aí foi quando eu disse, não. Se o governo não tem nenhum... O governo na época não tinha nenhum interesse em me proteger, diante de tudo que eu sabia, diante de tudo que eu testemunhei, entendeu? Então, realmente, eu não tenho medo dele. Medo eu não tenho mais, não. Mas eu não sei do que ele é capaz, do que ele... No auge da ira dele, o que ele possa fazer? Você viu, Elô? Você enterrada numa vala rasa. Ela não tá... Gente, isso não é coisa solta. A outra frase foi o seguinte, onde não tem corpo, não tem morte. Você imagina as coisas que ela sabe, que ela ouvia, para ela dizer o seguinte, se você me botar em outro lugar com outro nome, eu vou ser enterrada numa vala rasa. Olha com quem que a gente está lidando com esse Arthur Lira, Elô. Outra eu coisa. Eu até te digo, você fique atento, hein, Elô? Com todo carinho. Porque eu também, ontem, o que eu pensava era o seguinte: o ICL agora é alvo. A gente sabe o que essas pessoas são capazes de fazer. O ICL é alvo agora. Mas a gente abraçou essa jornada, entendeu? Mas enterrada em vala rasa é uma expressão
de, assim, se referindo ao que existe de pior, de máfia, de bandido, de milícia. É, agora, acho que tem outra coisa importante nessa fala dela também, né? Ela colocou a possibilidade de segurança dela nas mãos do Estado, na mão do governo Bolsonaro, na mão da ministra Damares Alves. Então, se Bolsonaro, por acaso, se sentisse refém de Lira por causa do orçamento secreto, ele poderia ter feito uso político disso. É porque não interessava a ele absolutamente nada. Para ele, bastava passar todo o gerenciamento, né, toda a distribuição do orçamento federal para o Lira fazer o que ele quisesse, ter o poder que ele quisesse, porque, se não, ele poderia muito bem ter protegido essa mulher e ter feito uso político dessas denúncias para colocar o Arthur Lira no lugar dele, que não é o lugar de imperador do Brasil. Porém, não, nem a proteção que ela deveria ter, ela teve. Só a gente reforçando, você é muito corajoso, o ICL é muito corajoso, a Elô é muito corajosa, a Juliene, em especial, é muito corajosa em falar tudo o que falou. Eu lembro uma frase de Margarida Maria Alves, líder campesina paraibana, assassinada com um tiro no rosto, dentro de casa, na frente dos filhos. Ela tinha uma frase, ao ser perguntada, lutando pela reforma agrária, na luta do campo, nos anos 80, se ela tinha medo de morrer. E ela falou: medo nós tem, mas não usa. Então, o Iceli continua aqui muito corajoso, ao lado da Juliene, nessa luta também. Muito bem. A gente quer trazer a discussão agora para uma parte mais técnica e jurídica, então a gente convida o Bruno Salles, doutor Bruno Salles, advogado, nosso companheiro aqui, para a gente conversar um pouco e até entender, Bruno, bom dia já, seja bem-vindo ao ICL, mas a gente quer entender por que a Juliene foi negligenciada pelo Estado, ela pediu ajuda pelo Estado, a gente acabou de ouvir isso, mas principalmente pela justiça alagoana, né, que não fez nada, ou melhor, fez vista grossa, todos esses processos, apesar das frases que ela trouxe aqui para a gente, né, onde não há corpo, não há crime, ser enterrada em uma cova rasa, em uma vala rasa, é muito sério. Todas as acusações que ela fez, ela tem toda a documentação, isso já tem aí mais de 15 anos, e ela continua sendo negligenciada pela justiça. Por quê? Bom, porque essa é uma pergunta que ela é filosófica do direito, é porque o direito, o sistema de justiça, não é um sistema técnico, burocrático, que dá as respostas exatamente como estão na lei, mas é um instrumento de manutenção do poder. Se eu tivesse que resumir, era isso o que eu diria. A gente imagina o direito como algo ali um pouco aritmético. Bom, se eu tenho direito, se eu tenho razão, se aquilo está escrito no código, logo eu posso chegar até uma autoridade e pedir aquilo para a autoridade e ela vai me dar. Né? Tanto se eu for vítima de um crime, tanto se eu for acusado de um crime, isso vale para todo o leque. Né? A gente tem essa ilusão de que o sistema de justiça funciona de uma maneira cartesiana, quase. Mas, na verdade, a gente precisa, inclusive, perder essa ilusão e entender de que o sistema de justiça é um sistema de manutenção do poder. Quem tem poder dificilmente vai ser fustigado, atacado pelo sistema de justiça. Quem não tem poder, os menos validos, dificilmente terão acesso ao sistema de justiça. E nós temos uma estrutura que em alguns lugares do Brasil são de maneira ainda pior, né? Onde você tem um clientelismo muito próximo, uma relação entre o poder judiciário e o poder econômico e o poder legislativo, né? E aqui, antes que isso pareça aqui algum preconceito regional, eu não estou falando da região Nordeste, não, estou falando aqui de São Paulo mesmo, que a gente tem até estudos que mostram isso, essa relação do Ministério Público com o governo do Estado de São Paulo, e muitas vezes, e do próprio Tribunal de Justiça, né, que me refiro a um grande estudo da Plataforma Justa, que mostra que esse toma lá da cá entre aprovação de orçamento para o Poder Judiciário e, do lado do Poder Judiciário, favorecimento aos grupos políticos, é algo que vem movendo essa roda, essa estrutura, há muitos anos. Isso aqui em São Paulo. É muito provável que em outros lugares do Brasil, a gente também não tem estudos, mas a gente tem uma indução pelo que acontece aqui, isso aconteça também. Né? Então, acho que para a gente resumir por que ela não teve proteção, por que ela não teve acesso a uma investigação
mais aprofundada, é por isso, porque em alguns lugares nós ainda estamos muito mais suscetíveis ao poder do que à estrutura jurídica que tem nos códigos. A gente tem um trecho em que ela fala sobre isso também, a gente queria colocar, que ela, enfim, clama por justiça e que ela conta um pouco de como tem sido essa corrida jurídica. Vamos colocar esse trecho para a gente repercutir. Eu quero viver em paz, eu quero ter um lar, eu não tenho lá hoje. Eu vivo pulando de local em local por segurança. Eu quero ser ouvida. CNJ, por favor, haja nos meus processos, vá na Justiça de Alagoas e veja o que está acontecendo lá. Dona Juliane? Ministério Público, me ajude. COAF? Eu estou precisando de ajuda, estou precisando ser ouvida. Foi como a gente comentou aqui, né, Elô? Essa entrevista foi um pedido de socorro dela também, né? Exatamente. E aí fica minha pergunta para você, Bruno. Se você tem dicas de como a gente faz isso, de como a gente ajuda a mexer esses pauzinhos, a desvendar essa história toda, a puxar esse novelo. Bom, eu acho que, em primeiro lugar, precisa de uma representação jurídica forte, que parece que já tem, né? Já existe essa advogados atuando, mas eu acho que aqui, do ponto de vista da sociedade civil, o que se pode fazer é jogar a pressão, jogar o holofote em cima. Né? Eu espero que não só o ICL, mas outros veículos de comunicação possam também trazer luz para esse caso, porque é isso que sempre, de uma maneira permanente, consegue empurrar determinadas investigações, né? Aquilo que acaba perdendo esse holofote acaba sendo, podendo ser abafado de maneira muito mais simples, né? Vamos lembrar que a gente está falando de uma luta contra uma das pessoas que provavelmente é das mais poderosas na República hoje em dia e que usa o seu poder de uma forma poucas vezes vista, e acho que talvez nunca vista na redemocratização. Né? Mesmo a gente comparando com o Eduardo Cunha, a gente não vê uma virulência e uma capacidade de extirpar adversários dessa forma como Arthur Lira. Arthur Lira não tem problema nenhum de ir lá e pedir a cabeça de um ministro, de um desafeto político regional, né? Falando aqui do filho do Renan Calheiros, que é ministro do governo Lula, ele não tem problema nenhum em agir de forma muito veemente e de emparedar quem quer que seja. Né? E aqui a gente tá vendo o que ele está fazendo com o governo Lula, a mesma coisa que ele fez com o governo Bolsonaro. Né? Bolsonaro, no entanto, quis sair para a dança, né? Entregou tudo e falou... Me deixa aqui com a minha pauta ideológica, com a minha pauta lunática. Eu não quero governar mesmo. Bolsonaro nunca teve a intenção de governar, de gerir orçamento, de coisa do tipo. E entregou a chave do cofre para o Arthur Lira. E agora a gente está vendo a volta da normalidade e uma reticência do Arthur Lira em voltar a essa normalidade. Porque o que está acontecendo hoje no Congresso Nacional não é normal. Né? O Lira está tentando chamar isso de um congresso conservador, né, e de direita. Isso não é ser conservador e de direita, isso é ser completamente fisiológico. Conservadorismo e partido de direita é o que a gente vê na Câmara Britânica, né? Lá a gente tem partido conservadores, tem pessoas de direita, tem os partidos estruturados. Isso aqui não tem nada a ver com o espectro ideológico, isso tem a ver com o dreno de dinheiro público para a manutenção de poder de determinados partidos e de uma certa oligarquia política que existe no Brasil já há muito tempo. Né? Vamos lembrar, Arthur Lira não veio de agora, o pai dele, o Bibo, é um político. A gente tem essas estruturas e ele está irrigando essas estruturas de uma maneira que a gente nunca viu no Brasil. Né? Então, é disso que a gente trata agora. Então, como lutar com essa pessoa? E aí eu realmente fico aqui me perguntando, né? Se a gente está vendo, olha que curioso, Edu, a gente está vendo duas pessoas lutarem contra o Arthur Lira, o Lula e a Juliane, né? E os dois estão perdendo. Agora, se o Lula está perdendo, imagina o que pode acontecer com a Juliane, né? É realmente algo muito dramático. Nesse sentido, bom dia, cara. Obrigado, você sempre, quando a gente chama aqui na emergência, queremos ter um cara fera, você sempre, pô, topa aqui, vem ajudar a gente. Porque
Uma pergunta aqui, eu vou trazer nessa pergunta o Bruno, enfim, é cidadão, pessoa física, etc., e o Bruno, pessoa jurídica, advogado, que conhece as leis. A Juliene fala, primeiro, com uma serenidade impressionante ontem, com uma riqueza de detalhes impressionante, e a gente está falando de uma mulher que conta ontem de malas de viagem de dinheiro que chegavam. Fala de malotes de dinheiro que chegavam com regularidade e diz como é que era feito todo o esquema usando pessoas para poder blindar ali o Arthur Lira. Ela fala que ela empacotava e envelopava para poder fazer os pagamentos. Ela conta na denúncia que o Guilherme Amado leu hoje os detalhes da agressão física que sofreu. Foi recebida com socos, com tapas, chute, caída no chão, carregada pelo cabelo. A pessoa que trabalhava na casa viu isso tudo. O exame de corpo de delito acusou 8 agressões. Ela fala de como Arthur Lira usava bens móveis, ela fala gado e etc., que são coisas que não dão para pegar. Ela sabe até esses detalhes. A pergunta é, irmão, com uma riqueza de detalhe dessas, com uma serenidade dessas, você acha que tem alguma chance, a primeira pergunta, de tudo isso ser inventado? E a segunda coisa, isso tudo sendo real, o Lira, ele pode ser preso? Pode ser preso por quanto tempo? É claro, não estou entrando aqui, justiça, difícil, STF, foro privilegiado, tem tudo isso, mas a pergunta é, da qualidade do crime, esse negócio é extremamente sério ou não? O Brasil não pune de uma maneira tão séria tudo isso que a gente ouviu ontem? Porque a gente sabe que é brutal, mas a gente não sabe se a lei também coloca uma pena para isso do tamanho que a gente vê a maldade desses crimes. Olha, Edu, se isso é inventado ou não, isso é muito, muito difícil falar, né? Não cabe a gente julgar, né? O que dá para a gente dizer é que o relato é muito verossímil. É, a gente tem aqui elementos que são ali bastante detalhados, né, que são bastante concatenados, o que demandaria aí, assim, uma criatividade quase da grande literatura. Né? Agora, não basta a gente ter um relato detalhado. Né? Acho que o grande problema, sempre que procuram a gente aqui no escritório, é a gente retornar a pergunta para a pessoa depois do relato. Fala, o que a gente consegue provar disso? Né? A gente consegue trazer as pessoas que viram isso para prestar um depoimento? Essas pessoas realmente prestariam um depoimento? A gente tem câmeras? A gente tem algum indício, alguma coisa material, né, que a gente possa chegar a isso? É disso que vai depender uma investigação ou não. Porque senão a gente pode cair do outro lado num denuncismo, que é o que a gente via muito na época das colaborações, das delações premiadas. Uma pessoa ia lá, trazia um relato riquíssimo, detalhado, mas que não tinha nenhuma prova de corroboração. Quer um exemplo? Delação do ex-senador Delcídio do Amaral. Ele faz um relato sobre como ele conversa com a Dilma Rousseff sobre esquemas de corrupção. Tá? Ele traz ali um detalhe riquíssimo, dizendo que eles estavam andando no Palácio da Alvorada. E aí, sabe o que ele traz como corroboração? Um print da agenda dele, dizendo que ele esteve no Palácio da Alvorada naquele dia. Isso prova alguma coisa do que ele falou? Prova absolutamente nada. Prova no máximo que ele esteve ou que ele tinha agendado um compromisso aquele dia no Palácio. É, mas não prova o que ele falou, o que ele conversou, e a gente depende disso, infelizmente a gente depende disso. Né? Agora, se a gente tiver um órgão investigativo que queira, a partir desses elementos, montar uma investigação profunda, ele consegue, porque ele tem muitos fios da meada para puxar, e ele vai ter instrumentos de investigação muito mais potentes e muito mais eficazes do que a própria advocacia privada, do que a sociedade civil e dos jornalistas. Né? Ele vai poder fazer quebras de sigilo, ele vai poder ver movimentações financeiras, ele vai poder pedir relatório para o COAF, das pessoas envolvidas. Né? Porque, claro,
Quando a gente está falando de uma pessoa que é um líder, que é uma liderança, o Arthur Lira não deve pegar em dinheiro. Né? Eu duvido que ele pegue em dinheiro em espécie. Né? Vocês não vão ver pessoas entregando dinheiro em espécie para ele. Né? Mas tem pessoas em torno que acabam funcionando para essa estrutura e que, às vezes, deixam marcas. Né? Deixam marcas em uma movimentação financeira, deixam marcas em uma câmera, deixam marcas em algum lugar. Então, todo o grande desafio para saber, para responder essa pergunta, Arthur Lira vai ser processado e, se processado, vai ser preso, vai depender de uma investigação. Mas levando em consideração, levando assim, só para entender o tamanho dos crimes, se tudo que ela falou ali, tudo que ela denunciou, for factual e tiver prova, em relação a isso, se os investigadores chegarem... realmente, isso que você falou é real. Qual o tamanho da punição que pode levar alguém que cometeu esses crimes, que são imputados ali por ela ao Arthur Lira? Olha, seria enorme, né? A gente poderia estar falando ali, além dos crimes de violência, né? A gente poderia estar falando ali de lavagem de dinheiro, de corrupção, de peculato, de apropriação de valores públicos, né? A gente já viu penas aí chegando à casa dos 20, 30 anos, dependendo do que se conseguir ser provado. Provar, né? E dependendo do que realmente ali se conseguir identificar. Né? Os relatos que são ditos, o que a Juliane traz, ela traz indícios. Né? Ela fala, olha, eu vi movimentação de dinheiro em espécie, eu ajudei a etiquetar esse dinheiro. Isso é crime, Edu? Não, não é. Isso não é. Você ter dinheiro em espécie, você etiquetar dinheiro em espécie, não é crime nenhum. Tá? Mas isso é um indício forte de que pode estar acontecendo uma prática criminosa ali, principalmente de lavagem de dinheiro. A gente sabe que não é comum as pessoas em casa terem malas de dinheiro e precisar de pessoas etiquetando. Né? E aí, qual crime é esse? Aí a gente precisaria ver numa investigação. É lavagem de dinheiro? É dinheiro de corrupção? É dinheiro que foi apropriado de alguém? Isso tem a ver com um orçamento secreto? Isso tem a ver com o CODEVASP? Isso tem a ver com o plano de robótica? Aí vai depender da investigação. Não dá para a gente presumir de onde lógico, vem. Lógico, lógico. Posso fazer uma pergunta? Seguinte. Eu queria saber o seguinte. Ela fez uma denúncia sobre essa violência física. Existe o laudo do exame de corpo de delito com 8 lesões, e depois ela voltou atrás. Eu não sei se é a sua área de conhecimento, mas uma vez que a pessoa fez a denúncia, voltou atrás, ela pode denunciar novamente? Ou seja, esse caso pode voltar? Olha, provavelmente do que a gente está falando aí é da representação, tá? Os crimes de lesão corporal, eles dependem de representação para que eles sigam a sua marcha comum. É claro que quando a gente está falando de violência doméstica, não é nem necessária a representação, o crime passa a ser de ação penal incondicionada. Mas muitas vezes a pessoa vai lá e muda o seu depoimento, e quando ela muda o depoimento dela, fica inviável a investigação. Então, se eu chego lá na delegacia e falo, olha, eu fui agredido, eu tomei uma surra de uma pessoa, eu faço o exame de corpo de delito e aparecem lá lesões corporais em 8 lugares no meu corpo. Né? A gente está chamando de 8 lesões corporais. No dia seguinte, eu vou lá e volto e falo, olha, não é verdade o que eu falei. Eu não fui agredido, na verdade, eu estava muito bêbado, eu caí de uma escada e eu achei que eu tinha sido agredido, mas, na verdade, isso não ocorreu. Um delegado de polícia não tem como tocar essa investigação em frente. Ele não teria como levar isso em frente. Claro que se eu chegar lá e der um terceiro depoimento, né, nesse caso depois de um arquivamento, a investigação até poderia ser reaberta. Mas veja como já seria muito difícil reabrir uma investigação quando você tem aí 3 depoimentos, cada um falando uma coisa. Né, um voltando e indo e voltando. Então, do ponto de vista jurídico, é muito difícil, a não ser que apareçam fatos novos, além do depoimento da pessoa. Né? Isso quer dizer, a não ser que apareçam provas. Isso, exatamente. Provas que corroborem provas o próprio discurso da pessoa. Exatamente. Né? Então, uma pessoa que trabalhava, uma pessoa que tinha convívio, uma amiga que viu alguém ali do convívio, tudo isso vai ajudar a montar vou usar a palavra do momento, um arcabouço, né? Que, na verdade, são fundamentos ali
que nos ajudem a construir um caso, né? É, no final, não, essas histórias todas existem. Existem o depoimento da babá, o depoimento da mãe, o depoimento do irmão, e todos voltaram atrás. Então, o que eu estou perguntando é se houverem provas da coação que eles sofreram para mudar o depoimento, se isso seria fato novo para reabrir o caso. Com certeza, com certeza. Se alguém tiver um print, se alguém tiver... ou mesmo se alguém conseguir ir lá e costurar essas provas, né? Sentar com todas essas pessoas e realmente criar os elementos de prova, concatenar esses elementos de prova, né? Essa atividade probatória, ela não é tão simples, né? Às vezes a gente tem realmente a história muito bem montada, muito bem contadinha, mas a gente não consegue montar os elementos de prova. Esse é um grande desafio do direito, né? É reconstituir dentro do processo aquilo que aconteceu com base em elementos de prova sólidos, né? Que vão muito além do próprio depoimento do ofendido ou do acusado, né? A gente precisa ter outros elementos que fundamentem aí o caso. A gente tem um vídeo da audiência, da Simone, que a gente vai colocar, depois a gente quer te ouvir, doutor, por favor, vamos acompanhar. Bom dia, ICL, bom dia, Edu. Eu estou aqui muito nervosa com essa história da Juliene. Eu acho que a gente tem que realmente fazer uma campanha de proteção a ela. O ICL já começou isso com essa entrevista que a Ilu maravilhosa trouxe. E eu acho que a justiça brasileira, sinceramente, para mim, hoje é uma piada. Entendeu? A gente tem que chamar na chincha, sabe? Porque é tanto absurdo que se acumula e as coisas vão passando e as pessoas vão esquecendo. Quantos não deveriam já estar presos e não estão? Me vem à cabeça inúmeros, sabe? Inúmeros fascistas, inúmeros psicopatas que estão por aí com o aval da justiça, né? Ainda fazendo o que fazem. É muito sério isso. Eu acho que, sim, a gente deve sair dessa história de achar que só no virtual já basta, entendeu? Protestar. Não, a gente tem que ir para a rua, sim. A gente tem que entender que nós somos seres viventes, que a gente respira, que não somos virtuais. A gente está no virtual, mas nós somos humanos. Temos que ir para a rua para combater essa gente horrorosa. Doutor Bruno, a gente tem mais um tema sobre violência que a gente quer tratar contigo, mas antes eu queria te pedir para responder a nossa audiência, a Simone, mas de uma maneira um pouquinho mais enxuta para dar tempo da gente chegar no próximo tema, por favor. Olha, eu sinceramente eu não gosto desse discurso, né? Peço até desculpa aqui para fazer essa discordância, mas acaba sendo um discurso punitivista geral, né? A gente falar de uma maneira geral que as pessoas precisam ser presas, que tem gente que ainda não foi presa, que tem gente que ainda não foi investigada. Não, a gente não pode construir uma civilização com base nisso, né? Com base nessa ideia de que pessoas precisam ser presas a todo momento e que a justiça não funciona. É claro que a justiça, e eu tenho aqui uma miríade de exemplos para dizer, que ela pode ser falha, tá? Mas faz parte da justiça ela ser falha. Faz parte da justiça ela não conseguir captar todos os problemas da sociedade e muito menos resolvê-los, né? A gente não pode atacar o sistema de justiça como um todo sob pena da gente chegar num discurso bolsonarista, que é o discurso da extrema-direita, contra tudo que está aí, né? Contra tudo que está acontecendo. Vamos sair na rua protestar sobre o quê? Contra tudo que está aí. Foi isso que aconteceu em 2013. Então, a gente precisa ter muito cuidado com esse discurso punitivista, porque o punitivismo e a extrema-direita estão umbilicalmente ligados. Eles fazem parte da mesma coisa. Por isso, quando a gente vê o Deltan Dallagnol indo embora da Câmara com toda a extrema-direita atrás dele, a gente não se espanta. A gente falava isso lá de trás. Combate à corrupção não tem nada a ver com um bom mocismo. Tem a ver com uma ideologia de extrema-direita e isso é utilizado desde a Roma Antiga. Fui breve. Foi ótimo. Obrigada, Bruno.
Deixa eu trazer mais um tema para a gente conversar, Bruno. A gente tem acompanhado desde ontem imagens muito chocantes repercutindo nas redes sociais de uma prisão que aconteceu aqui em São Paulo, aqui perto, inclusive, do ICL, aqui na Vila Mariana, na Zona Sul de São Paulo, onde a gente tem um homem sendo carregado por policiais. Esse homem, um homem negro de 32 anos, acusado de roubar um supermercado, de furtar um supermercado, foi amarrado e jogado dentro da viatura. E depois as imagens, vocês estão vendo aí ao lado, chocantes do homem amarrado nas mãos e nos pés. Isso mesmo, a Heloísa traz informação, duas caixas de bombons, esse foi o crime que esse homem cometeu para ser arrastado desse jeito. As imagens, obviamente, foram muito compartilhadas ontem, né? O padre Júlio Lancelotti, inclusive, compartilhou, cobrando a polícia de São Paulo e o governador de São Paulo por conta dessas imagens. Imagens chocantes, né, Bruno? É mais um passo do racismo estrutural que a gente tem no Brasil e que fica cada vez mais claro em imagens como essa. A gente estava conversando antes de começar aqui o programa, a gente nunca veria alguém sendo carregado, um homem branco nos Jardins em São Paulo, sendo carregado, amarrado pela polícia, não importa o crime que ele cometesse. Mas qualquer crime ou qualquer acusação de crime, nem precisa ser um crime efetivamente, é justificativa para coisas como essas, né? Não, e aí, Bruno, eu queria até fazer uma... Relacionando isso com a última fala do Bruno, eu acho, Bruno, que sim, né, a gente não pode ser a sociedade punitivista e etc., né, mas, ao mesmo tempo, e eu entendo o cuidado todo que você tem quando você fala isso, porque isso realmente levou a Moro, levou a Dallagnol, digo até mais, tá? Hoje em dia leva o Alexandre de Moraes, que eu sempre digo aqui, que eu acho um perigo achar que tem agora... A gente tem agora o nosso Cavaleiro da Justiça, entendeu? Não é nosso. Mas eu só estou falando assim, do perigo disso. E nesse ponto eu estou concordando contigo. Mas ao mesmo tempo, eu acho que a gente tem que conseguir se conectar com esse sentimento, que é o sentimento demonstrado pela amiga aqui no... do ICL, e é um sentimento legítimo. É um sentimento como essa outra imagem mostra, o seguinte, calma aí, como assim não ter punitivismo? Porque olha o que está acontecendo com ele. Porque para o preto, para o pobre, para quem mora na favela, para quem rouba um pão, quem rouba um leite, etc., tem punitivismo. Já, esse punitivismo existe, e o problema é que ele destrói a vida de quem é mais pobre. E para quem é mais rico, aí esse que é o meu medo, entendeu, Bruno? Do discurso parecer um pouco assim elitista e dissociado da galera que é mais pobre, que fala assim, mas como assim vocês vêm com esse papo de não punitivismo? Porque para a gente é punitivismo o tempo inteiro. Só é não punitivismo para quem é mais rico. Tu acha que a gente entra em lava-jato? Isso que vocês estão discutindo de lava-jato, de não sei o quê, de operação não sei o quê? Meu irmão, com a gente é punitivismo na veia sem a gente precisar. Então é o seguinte, então eu quero que essa turma seja presa também, se a gente é preso. Então o único ponto que eu trago nessa discussão, que volto a dizer, tem total mérito a questão da gente não embarcar nessa de punitivismo e puritanismo também, que a gente chega nos Moros, chega nos Dallagnols, etc. Mas se a gente quer se conectar com a revolta das pessoas vendo a injustiça social... E aí eu acho que essa fala contra o sistema de justiça, ela é legítima também, porque a gente olha um tribunal de justiça em São Paulo, um tribunal de justiça quase todo branco e homem. A gente olha o Supremo Tribunal Federal, o Supremo Tribunal Federal tem uma mulher só, na história teve um negro. E aí a gente tem, eu acho que assim, o direito, e talvez não esteja assim... correto do ponto de vista do sistema, que a gente não conhece no detalhe, mas a gente ficar revoltado com o sistema de justiça que permite que aconteça isso com um rapaz desse e que um Lira esteja solto, eu acho que é legítima essa revolta, entendeu, Bruno? É legítima, claro que é legítima. É lógico que quando a gente vê isso, a gente fica revoltado. Quando você vê decisões judiciais... Veja, eu passo o dia inteiro, a maior parte da minha vida, revoltado com decisões judiciais. É basicamente o que eu faço, né? E eu recorro delas e a gente vai lutando dentro de um sistema de justiça.
Eu não estou dizendo que o sistema de justiça é perfeito, não estou dizendo que não existem falhas, existem falhas, ele está longe de ser perfeito, ele é branco, ele é elitista, as pessoas que fazem parte disso continuam trazendo uma estrutura. Quando a gente fala de punitivismo, a gente está falando sobre a necessidade da gente parar de ver o problema de um ponto de vista individual e ver as coisas de um ponto de vista estrutural. Porque concordo totalmente. Concordo. Acontecendo, Edu, por causa do punitivismo. Eu vou pedir uma coisa para vocês, se não for difícil. Coloca de novo a cena que a gente está comentando, do rapaz sendo trazido. É uma cena que, imageticamente, ela choca, ela viraliza, ela choca, porque, imageticamente, vocês vão ver um nó que era utilizado para se punir escravos. É um nó para trás, tá? Onde você vê ali, para a mão. Agora, para essa cena e eu vou fazer uma pergunta para vocês. Me fala qual é a cor desses policiais. Qual é a cor desses policiais? Não, são policiais negros que são ferramentas desse sistema embranquecido, né? Exato. Então, sabe como esse sistema vai deixar isso prosperando, Edu? Ele vai punir esses caras, ele vai punir esses três caras, ele vai falar que isso foi uma coisa bárbara, horrível, mas uma coisa pontual, que foi a ação dessas pessoas que estão aqui. Vão tirar eles de circulação, vão fazer uma sindicância, vão fazer um processo administrativo e resolvido. O punitivismo resolveu a situação e vai deixar a estrutura da maneira como está. Tá? É aqui onde eu falo que o problema é o punitivismo. Isso continua acontecendo todos os dias. Essa choca mais, porque imageticamente lembra muito a escravidão. Mas se a gente pegar, se a gente entrar no Instagram do André Camarante, que é um repórter que é especializado em violência policial, ele posta de 2 a 3 ocorrências desse tipo por dia no Instagram dele. Por dia. Algumas chocam mais, algumas chocam menos, mas só ali, só no trabalho desse repórter, a gente consegue ver que isso não é um fato isolado, que isso é uma cultura policial e que faz parte da estrutura policial. E o que, que se faz sempre que denuncia essa pessoa? Tira esse policial. Tira essa pessoa. Que policiais que usualmente também são policiais negros, que também estão sendo utilizados para essa máquina de moer gente, para essa máquina de segregação e de racismo. É por isso que quando eu digo que o punitivismo não adianta em nada, ele pode dar uma sensação boa para mim, ele pode dar uma sensação de falar, pô, esses caras foram punidos. É revoltante ver o que eles estão fazendo e eles foram punidos. Mas a gente tá andando um passo, um milímetro para resolver o problema? Eu, sinceramente, vou dizer para vocês, não, eu acho que não. Mesmo com a punição, que tem que ser punido, não estou dizendo aqui que não tem que ser punido, tá? Não estou dizendo passando pano, falando, não, tá tudo bem, eles são vítimas desse sistema. Não, não é isso. Eles também são pessoas ali que sabem o que estão fazendo e nem todo policial faz dessa forma. É lógico que precisa ter averiguação, precisa ter investigação e precisa ter punição, tá? Mas isso, a punição individual, não vai fazer com que a gente resolva esse problema, que é um problema estrutural, endêmico, e que todos os dias a gente vê no Brasil. Uma violência policial extrema, que tem razões históricas, que tem razões na própria concepção da polícia, na própria concepção racista de uma polícia feita para perseguir os cativos que conseguiam fugir, né? Mas a gente não vai simplesmente resolver isso punindo o soldado que está ali na ponta, que ganha R$2.000 por mês e que é altamente descartável para esse sistema racista e segregador. Doutor Bruno, eu quero agradecer a sua participação, mas a Elô, precisa ser bem rapidinho, Elô, mas vamos te bem ouvir. Bem rapidinho, porque isso é muito semelhante ao que acontece nos Estados Unidos. E eu não tenho nenhum apreço especial pelo governo Obama, mas uma coisa que ele fez que eu achei que foi importante, quando um rapaz foi assassinado pelas costas, com os braços erguidos em Missouri, ele mandou fazer uma investigação estatística a respeito da violência contra negros da polícia do Estado. E aí você levanta a estrutura e não um caso específico. Era só isso que eu queria acrescentar. Perfeito. Exato. Quando a gente age nesse nível, é muito mais eficaz. É muito mais. Aí a gente está andando na direção de resolver o problema.
Perfeito, Elô, te agradeço demais, parabéns mais uma vez pela entrevista, minha querida, um beijo para você. Doutor, quero te agradecer também, a gente precisa voltar a falar sobre esse tema, a gente vai encerrar aqui, mas a gente volta num próximo convite, vamos falar mais sobre esse ponto que é importantíssimo. Que o obrigado, Bruno. Pra gente. Obrigada, Bruno. Obrigada, Elô. Estou sempre à disposição, gente, valeu. Deixa eu falar rapidamente aqui, a gente já vai entrar no outro assunto, mas deixa eu... Ontem a gente lançou, né, o livro, no, na verdade eu lancei, eu digo a gente porque o Leonardo Boff estava com a gente, o Marco Schultz estavam com a gente, dois professores do ICL, e foi assim uma noite maravilhosa. Acabou que isso, assim, o ICL sempre na frente, né? A gente ficou no lance da entrevista, etc. Acabou de propósito, não dando muita intenção para o lançamento. As pessoas que participaram ficaram maravilhadas com ali a conversa, com a palestra. Mas eu queria passar para as pessoas que nos assistem aqui o que a gente fez ontem. Ontem a gente deu aqui a oportunidade das pessoas que quisessem comprar o livro. E eu vou ler aqui só um parágrafo do livro para as pessoas saberem do que se trata o livro. O começo da introdução do Leonardo Boff, desse livro que eu lancei ontem, A Intenção Primeira, um ensaio sobre a natureza do real. Diz o Leonardo Boff na introdução: ao ler este livro de Eduardo Moreira, vieram-me à mente uns versos do grande poeta espanhol Antônio Machado, que fugiu da repressão franquista para não ter a mesma sorte de García Lorca, assassinado. No exílio no sul da França, escreveu Cantares, um conjunto de versos inolvidáveis. Cito apenas este trecho. Faz algum tempo, neste lugar, onde os bosques se vestem de espinhos, ouviu-se a voz de um poeta gritar: caminhante, não há caminho, faz-se caminho ao andar, golpe a golpe, verso a verso. Aí ele diz aqui do livro, né? Ele fala do livro ser um livro que tem física quântica, que tem filosofia, que tem medicina, que tem tudo, e leva as pessoas para um debate, né? Ele diz aqui: esse livro representa uma mixagem de elementos da física clássica, da mecânica quântica, da biologia, da matemática, da neurologia, de outras ciências da Terra. Não se trata de uma justaposição de elementos, mas uma articulação entre eles de tal forma que se constitui um enredo, um fio condutor, que liga e religa todo o seu discurso. Como Eduardo vem do mundo científico, não apresenta proposições como verdades confirmadas, mas como hipóteses, sempre a serem refutadas ou comprovadas e enriquecidas. Em ciência não há verdades, mas hipóteses, que uma vez refutadas ou confirmadas se transformam em teorias científicas. Assim é a atitude epistemológica de Eduardo Moreira. Então a gente queria oferecer para vocês hoje a mesma condição que foi oferecida ontem e chamar vocês que quiserem adquirir esse livro para adquirirem hoje nessa condição, que foi a condição de ontem do lançamento e que a gente estende para quem está assistindo o nosso programa ontem. Hoje. Qual é a condição do livro? O livro ele custa na internet, em qualquer site que você entrar, e ele só vai estar disponível a partir de 10 de julho, R$ 49,00. Quem adquirir o livro na condição de hoje, que é a mesma de ontem à noite no lançamento, vai ter o livro por R$ 49,00, não vai pagar frete para lugar nenhum do Brasil e vai receber de presente uma obra de arte junto. Na entrada do ICL tem uma foto, que é uma foto que eu tirei nas minhas viagens, eu fotografo, eu tenho quadros, né, com várias pessoas de fotos que eu tirei. Então esse é o quadro da entrada do ICL. Um quadro que fala sobre planeta, sobre destruição, sobre vida, sobre resiliência. E é o quadro que, quando você entrar aqui, você vai ver. A gente vai fazer o número de reproduções em papel de obra de arte para você poder enquadrar em casa e vai mandar para as pessoas que comprarem o livro de graça. Esse pacote, o livro entregue na sua casa, a gente bancando o livro, foto em papel de obra de arte, em edição numerada e limitada, vai o número da sua foto e o total de fotos, isso custa mais do que o preço do livro. A gente está bancando esse pequeno prejuízo, é um pequeno prejuízo, para todo mundo poder ter acesso ao livro e, enfim, essa mensagem chegar para muitas pessoas. E a gente aproveita e quem quiser, além do livro, entrar no ICL, a gente deu uma chance ontem, única também para entrar no ICL, e a gente deu
5 livros de presente. Põe aqui na tela, por favor. Então, quem quiser entrar no ICL comemorando o lançamento desse livro, no Plano Solidário, que é o plano que você banca a bolsa de alguém e tem acesso a tudo, os mais de 200 cursos de ICL, com os maiores professores do Brasil e do mundo, todo o material didático incluído, custa R$ 62,00 por mês. Nesse plano anual, se você fizer para comemorar o lançamento desse livro, você recebe o livro, recebe A Vida é Sua, outro livro que eu escrevi de crônicas filosóficas, recebe meus 3 últimos livros, recebe a obra de arte numerada nesse papel para você fazer um quadro e um certificado de que você é um membro solidário e que ajuda o ICL. Então tá aqui, vale até o final do programa, é uma extensão do lançamento de ontem, porque ontem a gente acabou não lançando para muita gente, porque a gente deu preferência à entrevista da Juliene, pensando sempre no que é o melhor para a comunidade, o melhor para o país, mas hoje a gente convida vocês, todo mundo que puder adquirir o livro tem e quiser adquirir o livro, tem essa condição ultra especial hoje, com uma obra de arte pelo mesmo preço da livraria, sem frete, e quem quiser entrar no ICL, essa oportunidade de ganhar 5 livros, uma obra de arte, enfim, o ICL, a anuidade sai quase de graça quando você soma tudo isso aqui e você passa a fazer parte da nossa comunidade. É um pedido, entra hoje, a gente está ali nas listas, a gente vai aparecer em primeiro se todo mundo entrar, e eu chamo vocês para ler e tenho certeza que vocês vão gostar bastante do livro. As falas do Leonardo Boff e do Marcos Schultz ontem mostraram como eles ficaram impactados por esse trabalho e eu tenho certeza que vocês vão ficar também. Olha lá, Edu. Olha aí na Amazon, ó, como é que tá. Já estamos em terceiro, na frente do Breve História do Tempo do Stephen Hawking. Olha lá. E esses dois que estão na frente são Kindles, né? Não são o livro. Só que aqui, na Amazon, a pessoa tem que pagar. Tudo bem, por comprar em qualquer lugar é legal que o livro chega nos lugares. Na Amazon, a pessoa vai ter que pagar o frete. Nesse lançamento, só hoje, ela não paga o frete para qualquer lugar do Brasil e ganha essa obra de arte. E é o seguinte... A gente só vai fazer a reprodução da obra de arte para quem comprou o livro no lançamento. Depois, nunca mais a obra de arte da entrada do ICL, nunca mais vai ter uma reprodução dela. São só os que forem agora. Só a obra de arte tem um valor, né, que seria, como é uma obra numerada e limitada, muito maior do que R$ 49,00. A pessoa leva isso e o livro entregue na sua casa. Então entra, o link está aqui no nosso chat. Se você está assistindo pela televisão, icl.com.br/livro. icl.com.br/livro para poder adquirir esse lançamento, tá bom? Vamos lá. Vamos lá, então. Juca Kfouri, vem para cá para a gente conversar, Juca. E, obviamente, a gente quer repercutir também com você essa entrevista de ontem à noite no ICL Segunda Edição da Juliene Lins, a ex-companheira, ex-esposa de Arthur Lira e todas as revelações revoltantes e gravíssimas que ela trouxe. Juca, bom dia. Bom dia. Em primeiro lugar, bater palmas para o bom jornalismo, né? Todos nós, jornalistas, ficamos muito orgulhosos da profissão quando a gente vê uma entrevista como tivemos ontem no ICL Segunda Edição. Parabéns a Dona Elô, né, por ter conseguido tamanho furo. Em segundo lugar, é impossível não ter um sentimento de pena em relação à ex-esposa do presidente da Câmara dos Deputados, porque o que esta mulher tem passado não é fácil. Basta ouvi-la dizer que não tem lugar para ficar, que não tem casa, que precisa permanentemente tomar cuidados com a segurança pessoal e chamar atenção para um detalhe, né, de uma coisa terrível a que ela se refere, né? A justiça de Alagoas, a justiça de Alagoas, como se existisse uma justiça em Alagoas e outra justiça. A justiça é uma só, ou deve ser uma só. Nós estamos cansados de saber que não é assim que as coisas funcionam no Brasil, razão pela qual a justiça de Alagoas mantém na rua quem deveria estar preso e mantém, de alguma maneira, presa quem deveria poder andar na praia, né? Como ela se refere. Então, esta é a coisa que mais me dói, de saber que nós temos,
empoderado como anda o senhor Lira e atemorizada como está a ex-esposa dele. Esta é a questão central, né, de tudo que ela disse. E como ela, obviamente, e impressionantemente tranquila, embora ela tenha dito, né, que era a primeira vez que ela falava ao vivo, que ela, portanto, estava nervosa com isso, o time de jornalistas que a entrevistou, não a interrogou, que é uma coisa importante também das pessoas perceberem, né, a diferença, os nossos dois Chicos, enfim, a maneira como ela foi tratada, a delicadeza com que ela foi tratada e a profundidade do que foi perguntado a ela é realmente um momento exemplar, né, do jornalismo brasileiro. Estamos todos de parabéns, dá orgulho fazer parte desse time. Deixa eu te perguntar, a gente comentava aqui, né, que muita coisa não nos surpreende, né, quando a Sim. gente pensa e olha para Arthur Lira. Eu até falei, já seria gravíssimo se a gente estivesse falando de qualquer homem, né, provocando esse tipo de violência numa mulher, um homem poderoso e tudo mais. Mas a gente está falando do presidente da Câmara. Queria te perguntar qual trecho te chamou mais a atenção? Veja, é tal história. É claro que, do ponto de vista da cidadania, das perspectivas brasileiras, você saber que tem um presidente da Câmara que recebe malotes de dinheiro em casa, né, e justifica como se tivesse vendido uma fazenda, tivesse vendido gado, tivesse feito algum negócio lícito, né, que normalmente não é pago com dinheiro em espécie dentro de casa, né, mas por transação bancária, isto é o que chama mais atenção. Mas, do ponto de vista humano, o que chama mais atenção é a pressão que esse cidadão faz em relação à mãe de filhos dele, a ponto de, inclusive, conseguir fazer com que os filhos fiquem contra ela. Né? Isso é o que, assim, do ponto de vista humano, mais dói. Né? É ver a situação a que ele relegou uma mulher. Você não tem nenhum caso inverso, né, que a gente conheça no Brasil, né, de uma mulher que tenha feito isso com o seu marido. Mas você tem centenas de casos. De alguma maneira, não é diferente da questão estrutural que o Dr. Bruno acabou de nos demonstrar, né? Da mesma forma que os PMs são treinados, independentemente da cor da pele, para agir como agiram, né, no caso recém-tratado, os homens no país parecem também ser treinados para poder agir da maneira como ele age com a ex-mulher. Perfeito, Juca. Obrigada. Esse é o ponto mesmo. E a gente recebeu aqui muitas mensagens, está chegando até no Instagram também, muitas mulheres se solidarizando com a Juliene e agradecendo também, viu, Edu, o espaço que a gente deu para falar desse tema. Foi uma oportunidade também para a gente falar sobre isso. Juca, obrigada demais. Diga, Juca. E isso, né? Quero pontuar isso, né, Vivi? Sem nenhum sensacionalismo, né? Sem elevar o tom de voz, né? Sem fazer rigorosamente nada que fosse fora da linha do bom jornalismo. É um golaço do ICL, não tenho a menor dúvida. Obrigada, Juca. Um beijo para você. Até breve, querido. Beijão, Juca. Valeu. Valeu, Juca. A gente tem mais vídeos da audiência. Vamos acompanhar? Vamos assistir. Vamos lá. Bom dia, comunidade ICL. Meu nome é Rosa, sou aqui de Saquarema, Rio de Janeiro. Eu escutei o Guilherme falando que o Lira é um dos homens mais poderosos do país. Ele não é um dos homens poderosos, ele é um criminoso. Ele é um criminoso mais poderoso desse país, isso sim. Bom dia, ICL, daqui de Mariana Pimentel, Rio Grande do Sul, Felisberto Machado Souza, o Feliz. E aí, o kit robótica, como é que fica?
o King da Espada. E essa entrevista da ex-mulher dele é incrível, tia. Eu assisti ontem, estou vendo alguns trechos. Ah, me lembra que aquela coisa das crianças perguntando: Soro, o que que a gente faz com esse kit robótica? Já que a gente não tem banheiro, água, luz, nem Wi-Fi. Aí a Sora responde: Uai, faz. Bom dia, tchau, tchau. É isso aí. Fortíssimo o depoimento da moça, é realmente isso. Apesar dele ter dito, né, sem corpo não há crime, é crime. E você viu todas as mulheres falando ali, se sentindo aqui representadas, escutadas, que é diferente de ouvidas. Ouvir é barulho, qualquer barulho você ouve, porque ouvido é fisiológico, o negócio chegar até a cabeça. Agora, escutar é você ouvir com atenção, é você ouvir com um espaço cuidadoso, né? Então, aqui esses depoimentos da nossa audiência, das mulheres, ali mostrando a importância da gente escutar uma denúncia como essa. Bom, vamos chamar André Campedelli agora, vamos falar um pouco de economia também. André, bom dia para você. O que você traz hoje de destaque para a gente? Vivian, bom dia, William. Bom dia, Eduardo. Saiu a inflação agora do mês de maio. Então, temos boas notícias dessa vez aí em relação à inflação, né? Mais uma vez a inflação está desacelerando. A inflação ficou em 0,23 no mês de maio. A gente já tem um acumulado em 12 meses. Ou seja, se a gente pegar de um ano para trás até agora, a inflação já está abaixo de 4%, está em 3,9%, e a gente está tendo um processo de desaceleração praticamente assim, contínuo durante esses últimos meses do ano. A gente tem até o gráfico para mostrar, está tudo em azulzinho, azulzinho é os negativos, né? Então a gente vê... Vocês deixam minha cabeça completamente doido quando vocês botam vermelho positivo e azul negativo. É uma associação de cores no chat e as pessoas vão dizer por que o pessoal bota vermelho. Não, o pessoal vai dizer, negativo. Comunista, não sei o quê, mas eu só digo que a vida inteira a gente, o Excel, né? Ele bota ali, vocês me deixam doidinho, mas tudo bem, vamos lá, a intenção aqui é. O meu livro novo fala sobre isso, sobre a gente quebrar a ordem, sobre a gente ousar fazer as coisas fora da ordem que a gente está acostumado. Então vamos de vermelho positivo, vamos lá. Tá na hora de começar a levar o vermelho para coisas positivas aí, finalmente, né? Esse negócio de azul sempre positivo. Vamos mudar um pouco. Boa. Aí você vê, diesel caindo bastante, gasolina caindo bastante, ó, carnes caindo bastante, frutas, cenoura, batata, farinha de trigo, feijão. Basicamente, muita coisa caindo esse mês e poucas elevações, né? Só que aí você vai pensar, então, realmente a nossa política de controle inflacionário está fazendo efeito, né? Não é porque a taxa de juros está alta, não fez aumentar a chuva, né, aqui na região metropolitana de São Paulo, melhorando aqui o cultivo de tomate, aliás, o tomate peru, melhorando o cultivo de cebola, de batata, de cenoura, né? Eu já falei várias vezes aqui, né, a taxa Selic não é o cacique cobra coral, né, ela não vai fazer chover, não vai reduzir o preço do combustível, isso daí quem faz é a Petrobras, então não tem nada a ver. Aí é só para a gente fazer aquela história, né, inflação mais uma vez desacelerando, mais uma vez queda, mostrando que a inflação está realmente num caminho de queda considerável. Está na hora do nosso Bob Fields fazer alguma coisa, né? Está na hora. Já passou, né? Então, né? Vamos ver pra... Já passou da hora. É que assim, a gente já está falando está na hora, né? Para ver se acorda na próxima, né? Mas já passou da hora, então vamos continuar cobrando. Quem sabe na próxima reunião do Copom tenha pelo menos uma sinalização, alguma coisinha, falar, a gente está pensando em mudar a taxa de juros, mas vamos ver se o Bob Fields muda alguma coisa, né? Quem sabe? Tem que mudar, porque é inacreditável a gente manter essa... Até a estrutura da curva de juros, ou seja, as taxas projetadas caíram bastante. Os títulos pré-fixados para depois de 2030 já estão negociando abaixo de 11%. Chegaram a negociar 13%. Então está andando, só falta o homem lá tomar alguma atitude, né? O homem lá, o Roberto Campos, tá? Neto, só para o pessoal saber. Vamos lá. Exato. Maravilha. André, obrigado então, querido. Boa quarta-feira para você. A gente se reencontra em breve. Sim, a gente se reencontra em breve. Bom feriado para todo mundo aí, gente. Valeu, André. Valeu, André, para a gente. E você acompanha todas as análises do André e da Débora Maganha no iceleconomia.com.br. Vamos ouvir a Mila agora, hoje gravado. A Mila traz para a gente, vai contar, né, o que aconteceu exatamente, como é que está a investigação da queda de um avião perseguido por caças nos Estados Unidos. O avião invadiu o espaço aéreo restrito em Washington.
o piloto, uma mulher e a filha de 2 anos, uma tragédia, gente, e a babá morreram. Está muito esquisita essa história, parece que eles passaram do ponto onde eles iam pousar, retornaram, acabaram invadindo o espaço aéreo de Washington e a gente não sabe exatamente o que aconteceu. Vamos ver se a Mila ajuda a gente a entender. Oi, gente, bom dia a todos. Temos muito pouca novidade em relação a esse caso. É um caso realmente que, como já havia antecipado o próprio Departamento de Defesa dos Estados Unidos, vai ser difícil de investigar, são investigações lentas e que podem, inclusive, não trazer resposta nenhuma. Isso porque o avião ficou completamente destruído e aviões desse tipo não precisam, não há uma exigência legal de que eles tenham uma caixa preta. Então, muitas questões devem permanecer em aberto. A teoria principal é de que o avião tenha caído porque houve uma despressurização na cabine. Sabe quando a gente está no avião e avisam lá antes de o avião decolar que em caso de despressurização na cabine, máscaras vão cair automaticamente? É preciso colocar essas máscaras? Porque se a gente não coloca essa máscara num caso de despressurização, bastam alguns segundos, alguns especialistas falam aí entre 30 e 60 segundos para a pessoa ficar desacordada e em muitos casos não conseguir acordar depois desse momento, a pessoa não volta. Há especialistas que dizem, inclusive, que em alguns casos, em apenas 5 segundos, a pessoa pode desacordar. Então, a teoria principal, inclusive uma teoria que o proprietário da aeronave, que era o pai de uma das vítimas, avô de outra vítima, a criança de 2 anos que estava na aeronave, ele declarou que acredita nessa hipótese. Ele mesmo tem muita experiência como piloto, muita experiência com aeronaves, e declarou que, em caso de despressurização, é isso que acontece. Então, a teoria dele é essa e, por enquanto, a teoria da defesa americana é essa também, que tem acontecido uma despressurização, o piloto não colocou a máscara a tempo, ficou desacordado, perdeu o controle da aeronave, a aeronave passou, então, a ser comandada pelo piloto automático, que teria entrado nessa zona, na capital Washington, que é uma zona proibida, é uma zona que as aeronaves não podem sobrevoar, desde o atentado de 11 de setembro nos Estados Unidos, um atentado aqui em Nova York e também na capital Washington. Então, é por isso que esses caças acabaram envolvidos. Quando essa aeronave entrou numa área que não pode ser sobrevoada por causa de segurança, né, por causa dessa segurança estabelecida no 11 de setembro, quando essa aeronave entrou, o alerta foi despertado ali, acendeu o alerta e esses caças foram autorizados aí com o intuito de abater a aeronave. Segundo o Departamento de Defesa dos Estados Unidos, esses caças não fizeram isso. A aeronave caiu por si só, os caças teriam tentado alertar o piloto e há notícia de que um dos pilotos do caça chegou a observar o piloto do avião desacordado. Então, essa, por enquanto, é a teoria mais aceita por aqui e a gente vai continuar acompanhando o caso para ver se a gente tem mais respostas. São 4 vítimas confirmadas, a mãe, uma criança de 2 anos, a babá, e o piloto, eles estariam retornando para casa no estado de Nova York, depois de visitarem o pai dessa vítima. É isso por hoje, gente. Eu volto com mais informações em breve. A gente se vê logo. Tchau, tchau. Edia, que coisa horrorosa, gente. Muito triste. Eu vou agradecer aqui a nossa audiência. Muito obrigada, gente, por fazer esse programa junto conosco mais uma vez nessa quarta-feira. Um alô especial, obrigado ao Degilson Francisco, Yara Reis, Tânia de Almeida Blanco, a Beth Goidens, Carlos Henrique, o João Carlos Souza, Milton Lopes, Mari Lima, Francisco Alves e o Josemar Virgínio, representando a nossa audiência. Muito obrigada, minha gente. Lembro vocês que a gente ainda tem ICL, segunda edição hoje, a partir das 18h, ao vivo, com a Robertinha Garcia, Chico Pinheiro, Chico Sá, grande elenco, César Calejão também. A gente vai repercutir muito as notícias do nosso país. Deixa eu agradecer aqui as redes também, o pessoal que esteve conosco mais uma vez no programa de hoje. Muito obrigada a você que nos acompanhou na rede TVT, no canal 44.1 na região metropolitana de São Paulo, você que nos acompanhou na Rádio Brasil Atual 98.9, super obrigada também a quem esteve conosco direto da Grande Salvador no 10.3 na TV Quirimurê. A gente se reencontra em breve, minha gente, mas tem uma surpresinha agora, né? Eu vou para quem está com a gente ainda, né? Antes, deixa eu só agradecer aqui a Ailton Gomes, Rosane Maria, Maria Pereira, Glória Alves, Silvia Helena, Vera Lúcia, várias pessoas que adquiriram aqui o livro, lembrando que a gente fez essa super promoção com um presente, uma obra de arte entregue na casa de vocês pelo preço do livro sem o frete para quem entrar durante o programa de hoje, né? Então, fica aqui em nome de vocês um agradecimento a todo mundo que está entrando
e adquirindo o livro. E um aviso que agora a gente vai terminar aqui a nossa transmissão e vai iniciar uma transmissão com a entrevista na íntegra da Juliene Lins, né? De ontem. Então, se vocês não assistiram, vale a pena assistir. E se vocês assistiram ontem, com o link que vocês vão ter agora, vocês podem compartilhar só a entrevista para que a gente faça isso chegar ao maior número de pessoas. Hoje, até o final do dia, a gente manda no nosso grupo de WhatsApp, né, o link da entrevista, assim que ela tiver passado, para vocês poderem divulgar também nas redes de vocês. É muito importante. Eu acho que a maneira que a gente tem como ajudar mais a Juliene é divulgando ao máximo essa entrevista que ela deu ontem aqui para o ICL Notícias, segunda edição. E a gente agradece todas as contribuições da nossa audiência, mais uma vez participando com vídeos. A gente agradece também e dá os parabéns para a Juliene pela coragem e ousadia de estar aqui com a gente, de abrir essas histórias e se sentir abraçada, e a gente se sente solidarizado com você. E a gente agradece principalmente a Heloísa Vilela por proporcionar essa entrevista tão importante. Obrigada, Edu, também, pelo espaço, né? Obrigada, William. Valeu, William. E vamos em frente, né, minha gente? Vamos em frente, porque esse tipo de coisa que aconteceu aqui hoje até nos dá força para a gente seguir lutando. Então, um beijo para todos vocês, excelente quarta-feira, bom feriado e até breve, gente. Tchau, tchau. Vocês ficam agora com a entrevista, hein? Não percam.